E é a equipa com a odd mais alta de 5 que está a dominar o jogo. E é, e vai ser, e é mesmo, remate e... o gol! Prepara-te, o podcast Aposta Ganha está a chegar. Aposta Ganha, o teu portal de prognósticos desportivos. Está a chegar o novo podcast Aposta Ganha, o único que te oferece as melhores análises às apostas desportivas, transmissões ao vivo, antevisão dos melhores jogos, convidados especiais, picks, tips e muito mais. Este é um conceito inovador que vai revolucionar a tua forma. Ora viva, boa tarde, bem-vindos a mais uma emissão do podcast live do Aposta Ganha. Hoje, sexta-feira, não temos as ligas europeias como é normal. Infelizmente a FIFA não gosta que o pessoal se habitue durante muito tempo aos jogos dos principais campeonatos da Europa. Por isso, vamos ter aqui mais uma sessão com as seleções, quase 15 dias a secar por jogos a sério, entre aspas. Estes também são importantes, sobretudo quando envolve equipas portuguesas, que é hoje e está no nosso menu, Portugal-Andorra. Nem há odds para Portugal vencer, por isso acho que está tudo dito. Valores, vamos ver o que é que os nossos companheiros de rádio dirão sobre o jogo, mas já lá vamos. Antes disso, gostou, voltou e continua a estar connosco. Rico Silva, boa tarde, bem-vindo. Boa tarde, mais uma vez. Do outro lado do Atlântico, também na Europa, Rodrigo César, boa tarde. Boa tarde, negão. Ainda estás à espera do passaporte europeu, mas pronto. Mr. Everton também connosco. Viva, estou. Será que o Jorge Jesus assina meu pedido? Ei, gajo. Mas tens que mandar com 88 dias de antecedência. Olha que maldade, olha a maldade. O Pinto vai ficar bravo, hein? Mr. Everton, boa tarde, desculpa. Viva, boa tarde. De novo, depois de uma semana de interrupção. Espero vir ajudar a fazerem umas greens, que é o que a malta quer, não é? Muito bem. Ora bem, vamos então para aquilo que nos obriga, mas antes disso vamos falar da famosa retrospectiva. Correu bem, graças aqui aos nossos tipsters da última emissão. Tivemos connosco o Júlio Ramos, eu e o Rodrigo, o Hugo também e o Rico Silva também. À conta disso, vou começar aqui pelo Rico Silva, que também está cá hoje. Duas unidades no lucro, com aquela tip da Síria aqui que nem ginges. Entretanto, a da Islândia também aqui. Não. Sim, Rico, podes falar. Não. Eu ia só dizer... A sorte foi a sorte. A sorte é, não vi o jogo, mas uma reviravolta em compensação é sempre aqueles tipos de um gajo ficar maluco. Exatamente. Entretanto, as tipos do Japão, como na Austrália, foram ambas devolvidas. E foi assim a prestação, basicamente, do Rick. Em primeiro lugar, isto lá está, não vamos começar agora a dar primeiros nem segundos, mas ficou em primeiro, é óbvio. Ficou o Hugo Pinto com 7 unidades ganhas. Apenas duas tipos que ele deu da última emissão que não vão contar. Não contaram para esta edição, porque os jogos vão acabar já depois da rádio. Eu apenas contabilizei ainda uma, que foi a Alemanha-Rússia do Sub-21, porque o over 2,5 estava feito muito antes da emissão. Contei esta aposta. Agora a restante. Tanto a Noruega com a Suíça e a Irlanda, Sérvia, isto tudo sub-21, não contei estas duas tipos, fiz explicar ao Hugo também, porque não fazia sentido, porque não, ficavam em aberto e não podíamos dar a nossa retrospectiva. Relativamente ao sub-21 para o Hugo, que eu muito bem, a Série B, eu acho que vou passar, não vamos falar de Série B, a Série A também correu bem. Já para não falar de todos os jogos de qualificação para o Campeonato do Mundo, onde o Hugo apenas errou 4. Uma devolvida, que foi a dos Cantos, e da República da Irlanda.
Não, da, perdão, da Turquia com a Ucrânia. De resto, acertou, no caso, nos jogos todos que mencionou, nas tipos que foi dando. O Rodrigo, passamos agora ao Rodrigo. O Rodrigo com uma prestação menos boa, é óbvio, o Brasileirão, no, sobretudo na Série B, não ajudou. Apenas uma ganha. Depois, na Série A, apenas a do Atlético, de Coritiba foi envolvida, a do Vitória foi perdida. Depois... também aqui a da parte da qualificação do mundo, a do Brasil, o over 2,5 também foi ganha, a da Islândia, o ambas marcam, a da Itália, a Espanha, foi o único que teve a ousadia de ir no ambas marcam, o resto partiu-se aqui um bocadinho de tudo. Aliás, nós falámos até que o resultado mais justo seria 1-1 e ficou por ficar nesse sentido. Aliás, eu tenho menos duas unidades negativas. Porque o Inhano tinha contabilizado a do Brasil, do over 2,5, ficou assim com 5 unidades ganhas, 2 devolvidas e 7 perdidas, com uma, um déficit de 2 unidades. Depois vim eu com menos uma unidade, espalhei-me ao comprido na Série B. Não sei se foi eu que me espalhei. Eu olho para o lado e para um lado e para o outro e também vejo que isto não correu bem a ninguém. Mas depois no campeonato, de qualificação para o campeonato do mundo na Rússia, a coisa mais ou menos estabilizou-se. Na Islândia, bem disse que a Finlândia marcou, ambas marcam na Turquia e Ucrânia, apenas uma over 2 no Paraguai, para mim foi surpreendente, e depois ambas marcam no Peru e Argentina, porque o Peru é freguês desta Argentina e ainda fez 2 golos. Depois o São Júlio com 4 unidades, sendo assim ficou em segundo lugar, com 7 tipos lançadas, 5 no verde, uma de ouvido e uma vermelha. A Argentina apenas perdeu a da Argentina, que empatou 2-2. A do Uruguai do over 2,5 foi ganha. A Croácia, a da República da Irlanda também, da Islândia também, e a do Gales foi devolvida. Aí foram estas as nossas prestações, em resumo, muito rapidamente, esta emissão que envolvia seleções e também aqui algumas dicas. No Sub-21 e também no jogo do Covilhã Académico que o Hugo lançou. Foram lançadas no total 64 rips, o saldo anterior estava nos 89, estamos no 99, estamos à beirinha de atingir a centena, e o total de emissão foram 10 unidades ganhas. Parabéns a todos mais uma vez, esta emissão continua a dar lucro, é isso que nós procuramos todas as terças e todas as sextas. Mesmo com elementos aqui, elementos acolá, novos, recentes, ou que porventura voltam à rádio, temos tido um lucro, e é importante. Às vezes melhor o Rodrigo, pior eu, vice-versa, melhor o Hugo, pior eu, epá, mas conseguimos sempre dar conta do recado para estas emissões e também para vocês que poderão nos seguir muito moderadamente, como é óbvio, por ser que não é fácil ter 64 unidades disponíveis para nem que seja 1 euro em cada aposta, mas que aqui e ali vocês apostem e que tenham lucro apenas seguindo e ouvindo as nossas ideias e até quem sabe vocês serem mais astutos que nós e até conseguirem melhores prestações, porque ouvindo-nos pode esclarecer e ajudar-vos na vossa aposta e que ela seja uma aposta ganha. Bem, hoje apenas guardo também aqui o Hugo, ele está mais uma vez preso no trânsito e acho que lhe vemos pelo menos esta espera, pelo menos ele tem sido assertivo nas apostas de justa idade. Vamos esperar que, entretanto, o trânsito também o ajude. E vamos falar dos jogos de hoje. Para hoje, às 19h45, já estão a rolar alguns jogos do Sub-21, como já tinha falado. Temos Bélgica, Bósnia, Estónia, Gibraltar, França, Bulgária, Grécia, Chipre, Hungria, Suíça, Letónia, Ilhas Faroé, Luxemburgo, Suécia, Holanda, Bielorrússia e também Portugal, Andorra. Já lá vamos, porque vamos dar um especial destaque para este jogo. Vou passar aqui a palavra aos meus colegas de rádio para perguntar primeiro a quem esteve na última emissão
se quer falar um bocadinho para fecharmos esta retro, do que se passou, o que se deixou de passar. E até vou chamar aqui à parte o Rodrigo. Rodrigo, o que é que se passou nesta Série B? Tem duas coisas, duas palavras para falar. Três, morte à Série B. Acabou a minha intervenção. Sim. É isso. Muito bem. Não, normal, o Paraguai chegou a fazer um gol no lado, tomou gol no último minuto, quando foi para cima. O estúpido normal, mas também não é nenhum resultado que eu... Mas eu continuo baixando de valor a aposta do Paraguai. Eu esperava que o Chile marcasse. Normal, o Equador ia marcar, mas o Chile parece que está em queda livre mesmo, está vivendo um momento meio instável, né? Perdeu do Paraguai, empatou com a Bolívia em casa, e essa vitória é um massacre assim, do Equador. Não é normal, né? Poderia perder, normal perder do Equador no Quito, mas não da forma que foi. A Série B, cara, é complicado, né? Sinceramente, não tem muito o que falar, não, cara. Deixa pra lá. Talvez seja burro, tá, ainda. Talvez eu vou parar de essa porra aí. Não, não é isso. Aqui tá alguns resultados estranhos. O Bragantino. O gol demorou demais pra sair do Náutico. Eu acho que se tivesse saído mais. Mas são contingências, eu não tô justificando nada, tô explicando. Mas não tá muito católica, não, como diz aqui. Tá meio complicada. Tava muito bem até a parada de... É verdade. Olimpíada, Copa América. A gente começou muito bem a Série B, depois nem tanto. Então, talvez não valha a pena se espalhar muito nela mesmo. Mas, assim, só quando eu tiver uma aposta mesmo, ficar gritando pra você fazer, porque... Bom, acho que é bom recolher as armas, né? Nessa hora. Mas é normal, acontece. Que vinha de umas várias semanas de bom lucro, né? Também é normal. Normal. Muito bem. Vou passar. Veio ajuste, como dizia o consumido. Não respondeu nem mais e-mail, nem nada, filho da mãe. Sumiu. Desapareceu do mato. Espero que não tenha morrido, pelo menos, né? Mas tá bom. Exatamente. Já me estão aqui a zoar, a dizer que, Rodrigo, acho que deves uma grada a alguém, numa zica pelo tupi. Mas pronto. Não sei quem foi, não sei, mas entretanto pode ser que ele apareça. Satmara diz boa tarde a todos, parece uma grande emissão, grande painel. Obrigado, Satmara. Eu fiz-te o convite, mas pelos vistos não gosto de estar deste lado. Ansem, também outro que fiz convite. E também não respondeu, leva-se tal. Islândia é das equipas mais borradas do mundo, mas ainda bem. Que Silva já te respondeu. Pé Martins, boas people, também bem-vindo. Nuno Milho, boa tarde. E morta à Série B, muito bom, Nuno, gostar da analogia feita aqui pelo Rodrigo. Bem, vamos começar então a falar dos jogos de hoje, até para a gente não se atrasar muito. Entretanto, quando o Hugo vier, e ele já colocou as tipos dele, estão disponíveis nesse post, no início deste tópico do live, é uma questão depois, vocês, quando vão falar do jogo, já sabem mais ou menos qual é a ideia dele, mas não há nada como ouvir a explicação e o porquê da boca dele, e é assim que esta rádio está vocacionada e está direcionada. Para que vocês ouçam a explicação do tipster em si, não é simplesmente palavras escritas num post qualquer. Bem, vamos começar então pela Bélgica, Bósnia-Herzegovina. Pergunto-te, Mr. Arno, tens o primeiro hoje, se tens alguma coisa para este jogo. Bélgica-Bósnia, tenho dois tipos. É assim, na Bélgica-Bósnia, ora bem, isto, elas são as duas principais candidatas já à passagem, não é? No grupo. E este confronto entre as duas, opa, eu até, no princípio até pensei que fosse um bocadinho ter cuidado redobrados com este jogo, por causa de ser o confronto direto. Mas, embora eu tenha visto que a Bósnia tem grandes jogadores, principalmente na frente, o Ibizevic e o outro gajo da Roma, como é que é? O Dzeko. Epá, e eu sinceramente vejo que a Bósnia é bem capaz de marcar aqui um golito à Bélgica, até porque a Bélgica é uma seleção fortíssima,
mas eu penso que será... Opá, tem grandes nomes em todo o lado, não é? Tem um dos melhores guarda-redes do mundo, também tem bons centrais, bom meio-campo, excelentes atacantes, mas eu acho que, pronto, já nos tem provado, nos jogos que tem tido, que não tem assim muita segurança defensiva, também nunca percebi muito bem porquê, mas eu acho que a Bósnia consegue falta marcar companhia, aqui... Falta companhia, provavelmente. Sim, falta companhia, mas até o companhia, se reparar, já é, tem aquela estaleca toda, aquela altura... Mas volta e meia também em terra que se farta. Não, mas hoje até acho que vai jogar o... Como é que é? O Vertonghen e o... Não sei quem é o outro. Ah, pá, eles têm boas defesas centrais, têm boas defesas de direitos. Lá. Provavelmente. Não sei se aquele do PSG, o lateral direito, também pode jogar. O Meunier. Meunier que se chama, não é? Hoje estão três lesionados. O Vermaelen, o Kompany, o Gilé, o Denayer. O Nagolás também está de fora e o De Bruyne. Ah, e está o De Bruyne, pronto. Mas o De Bruyne... Mas a dupla mais forte é o Vertonghen com a dupla do Tottenham. Não lembro o nome do outro. Alderweireld, merda assim. Ah, ok, ok. Bom, se... É a dupla do... Bom, sendo a dupla do Tottenham, até estão mais coordenadas e, em princípio, até podem não falhar tanto. Mas eu tenho dois tipos para este jogo. Eu acho que a Bélgica vai ganhar. Simplesmente porque acho que a Bósnia é mais forte em casa. Se bem que é uma equipa que, lá está, faz golo facilmente. E eu fui aqui em duas tipos. Fui no ambas marcam e over 2,5. E Bélgica... Ambas marcam e over 2,5. Sim, porque eu acho que isto vai ser... Para over 2,5 acho que sim. Mas depois acho que a vitória cai para a Bélgica, nem que seja pela margem mínima. E pus também outra. Pus a Bélgica, handicap asiático, menos 0,75. Muito bem. Ora bem, eu para este jogo, sinceramente, não tenho nada. Acho que para mim a Bélgica poderá ganhar isto. Tem muitas chances de o fazer. É óbvio que a Bósnia não é uma equipa fácil, mas sinceramente estou fora deste jogo. Também, sinceramente, não estudei assim tão a fundo quanto isso. Quando olho para as odds, aquilo tão esmagado, quase nem dá vontade de estudar o jogo. Já agora uma nota, posso, Ricardo? Eu vi também nas notícias que pode ser curioso, não sei se vai jogar de início ou não, mas os dois irmãos podem jogar, os dois Hazard. E até se fala que o Hazard, não sei qual é o primeiro nome dele, o que joga no Borussia, pode substituir o De Bruyne. É engraçado, é um jogador muito interessante. É, por acaso, ele é do Borussia Mönchengladbach, não é? Exatamente. Bar. É espetacular, o gajo joga ali a 10 ou às vezes até aparece a ponta de lança e marca golos da farta. É muito bom o jogador. Muito bem, Rodrigo. Bélgica, Bósnia, tens alguma coisa? Eu fiz um prognóstico até. Eu gosto. Esse elenco do time da Bélgica é muito bom, né? Apesar das ausências e tal. Mas continua sendo muito bom. Eu podia ambas marcam, concordando totalmente com o raciocínio do... Eu acho que a Bósnia marca. É um time com ataque muito forte também, né? Ali o setor ofensivo muito forte, mas um time que toma gols também. E eu acredito que a Bélgica passa pelo menos 2 gols. Então eu pedi ambas marcam e Bélgica over 1,5 gols. E Bélgica. Tem muita qualidade ali no setor ofensivo da Bélgica e esperar que o Roberto Martínez consiga fazer um trabalho melhor do que o Pilmuts, né? Com um time que eu acho que tem condição de dar mais do que deu, por exemplo, na última Euro. Muito bem. Rick Silva, é a tua vez. Ah, eu não vou em nada, mas porque ainda não vi o que é que o Martínez está a fazer desta seleção. Porque se fosse o Velmats ia no 2,5, como vocês. Não, também só dizer que acho que o Lukaku também deve jogar, os dois irmãos, aliás. Curioso. Ah, já, pois tem os dois irmãos, sim. Visto que o Vertonghen vai ter seleção das famílias, seleção das famílias agora. Não, mas eu estava a dizer, se ainda não vi esta versão da Bélgica, se fosse anterior, ia no 2,5, com as ausências que tem, se o Nangolan, etc. Mas não sei, não vi nada, não vou arriscar. Muito bem. O colocou aqui para a Bélgica Bósnia o over 2,5. Fica registado, depois se ele tiver outra, dirá. Algo que é sua justiça. Ora bem, Bélgica e Bósnia estamos conversados. Próximo jogo, Estónia e Gibraltar. Mr. Everton, alguma coisa? Não, acho que está tudo muito esmagado. A Estónia ganha para aí 2 ou 3, 0. Mas não achei valor em nenhuma odd. Rodrigo? Nada também. Rick? Eu acho que Gibraltar dá aqui um bocadinho de luta.
Ainda estou na dúvida se me vou decidir perto da hora do jogo, mas estou inclinado no mais dois para Gibraltar. Não perde para muito. Acho que jogaram algumas vezes e no início, quando Gibraltar ainda era pior do que aqui, que eles continuam a ser mal, já estão relativamente mais organizados. E no primeiro jogo oficial, até acho que foi contra a Estónia, eles perderam só 2-0. Dois ou três anos depois, eles estão relativamente mais fortes. E acho que não são goleados aqui, devem perder, mas não são goleados. Mas ainda não sei se vou arriscar, por isso não fica nada. Fica a tua ideia, não é? Para mais tarde decidires e até poderes partilhar connosco no nosso live, por exemplo. França-Bulgária, Mr. Everton. França-Bulgária. Papá, tenho. Tenho e eu pode ser que me queime, eu que me espalha todo comprido, mas eu olho um bocadinho às vezes para esta França e vejo lá também tão bons, em quantidade e tão bons jogadores, faz-me lembrar um bocadinho a Bélgica. Depois é preciso meter aquela malta a jogar, não é? Pá, eu aqui na França, como é que eu analisei este jogo? Eu fui buscar dois pormenores que acho muito interessantes. É que a França, onde é que eu tenho isso? Eu tenho para aqui isto apontado. Ah, a dupla de ataque da França, uma vez que o Benzema está fora, pode ser o Griezmann, é de certeza, até porque ele já disse na conferência de imprensa, o Deschamps, que tinha que ver quem é que ia fazer companhia. E, epá, mas eu acho, e perdoem-me quem gostar do Paris Saint-Germain e tal, porque acho que também tem lá o Fekir, né? Eu acho que pode ser o Gameiro. E se for o Gameiro, eu vejo ali uma sociedade muito interessante. São jogadores que se conhecem, que têm rotinas, e acredito, eu acredito muito nisto, quando numa seleção, epá, que se juntam para jogar mês a mês, ou dois em dois meses, quando tens, por exemplo, eu lembro-me de quando foi o europeu de Portugal cá, que o Scolari queria meter os jogadores dele, né? Porque o Scolari percebe muito futebol, como toda a gente sabe, e toda a gente lhe dizia, é pá, mete o Deco, mete o Costinha, mete o Manis, pá, que aquilo é o meio campo do Porto e que tu consegues ganhar rotinas. E o gajo só fez isso ao segundo jogo, e a partir daí deu o que deu. E eu acredito muito nisto, eu acredito que essa dupla de ataque pode ajudar um bocadinho esta França, que normalmente tem grandes nomes, mas tem muito pouco coletivo, e às vezes vemos a França a sofrer contra seleções, epá, muito mais fracas. Portanto, achei muito interessante essa dupla, e depois, porque também acho que pode jogar o Pogba, que está a precisar de banco no Manchester United, é verdade, está em baixo de forma, é verdade, está um jogador até acomodado, sim, mas também se jogar ele e o Martial, estamos a falar outra vez aqui de dois jogadores também do Manchester United, eu acredito que se estes quatro forem titulares, que possam resolver muitos dos problemas da França. A Bulgária é uma seleção um pouco atípica. A Bulgária ou é goleada ou marca muitos golos também. Eu nunca sei muito bem o que é que esperar desta Bulgária. Não tem grandes nomes, eu estive a ver, eu já vi alguns jogos dela. Os jogadores não têm assim nada por demais, mas é capaz de se lembrar e até fazer aqui um golo. Mas, opa, é o que eu disse. Perdoem-me se não espalhar ao comprido, mas eu vou aqui em duas tipos. França, menos um half-time, porque eu acho que a França tem que ganhar este jogo até ao intervalo, porque se não ganhar, já foi embora, já perdeu o europeu como perdeu, perdeu agora 2 pontos na primeira jornada, o Deschamps começa a ficar sob brasas. Se eles não, acredito que se não fizerem uma boa primeira parte, vão subir negros para ganhar o jogo. Mas pronto, eu acredito que nessa boa primeira parte, conseguida, França, menos um half-time, handicap asiático, e over 3 golos neste jogo. Muito bem, está registado. Estou de fora. De França, está bem. Esqueçam isso. Rodrigo. Também estás de fora. Rico. Ah, eu já entrei há bastante tempo, no menos um e meio. Apanhei 1,66. Já foi há uma semana e tal, mas neste momento não faz sentido o menos um e meio. Está 1,20, uma coisa assim. Mas ficou aqui a tua ideia também. O Hugo vai em França, marca half-time, final time, e o Griezmann a qualquer altura, mas depois ele, quando chegar, irá de sua justiça. Entretanto, passamos para outro jogo, o Grécia-Chipre. Pergunto, Mr. Everton, se tens alguma coisa? Não. Rodrigo? Também não. Rico? Por fora. E agora falta ver, apanhar-me aqui desprevenido. Grécia-Chipre, over 2 para o... Chipre para o Hugo, está no over 2 para golos neste jogo. Próximo jogo, Hungria-Suíça. Mr. Everton,
Ah, tive tentado ir no ambas marcam, mas apenas, eu conheço pouco destas seleções, apenas por feeling, mas eu tenho quase certeza que até deve cair, mas eu como não sou muito de ir só por feeling, eu só vou no feeling, ou só acredito no feeling, quando depois pego no estudo do jogo e vejo que bate certo a parte racional com o feeling. Como nem sequer tive muito tempo para estudar este jogo, vou ficar de fora, mas fica a dica, eu acho que marcam ambas as equipas. Muito bem. Mas não vou registar. Está bem. Passa-se então este jogo. Eu só vou fazer aqui uma chega no quadro. Eu estou de Suíça, handicap asiático zero. Ora bem, eu também pensei, sou sincero, não ambas marcam. Pensei que esta Hungria pudesse ter capacidade para marcar esta Suíça. Estranhamente, Portugal não teve. E aliás, chamaram-me a atenção quando bati este jogo até com o Hugo. E diz: o Nani não marcou. Porque não quis, foi que absurdo. Ele hoje também não vai jogar, em princípio. Mas eu acho que, acima de tudo, esta Suíça está, defensivamente está melhor. A nível de ataque, com Shaqiri, normalmente é outra equipa. Movimenta-se bem. É uma equipa que já começamos a ter debaixo do olho. Não era aquela Suíça de há uns anos atrás que também passava aqui por... Sei lá, uma equipa mediana, se podemos chamar assim. Agora não, uma equipa a ter em conta, com tanto com os irmãos, e também com bons resultados, com participações no Campeonato do Mundo e também no Campeonato da Europa. Eles são eliminados sempre. Pois, ainda não tiveram aquele cheirinho, às vezes, que é preciso. Mas a Suíça tem-se portado bem, tem lá chegado. Também tem usufruído um bocadinho daquela cantera. Eu não sei se isto vai durar muito tempo. Também não vejo aí ninguém promissor para substituir estas peças que tanto fazem a diferença. Mas até lá, há que ter em conta. Eu estou de Suíça de capa 7-0. Acho que a Suíça poderá ganhar este jogo. Eu sei que é fora, mas a Hungria pode ser acessível. Por 2-1, provavelmente sim. Acho que tem tudo para bater. Um jogo menos conseguido da Suíça, se a gente olhar e dizer assim, a Suíça fez um bom jogo de Portugal, foi um acontecimento, agora a Suíça não está tão bem. Pelo menos protege-me desse possível acontecimento, que a Suíça possa não fazer um jogo, ou fez um jogo enganador com Portugal. Por isso estou aqui de handicap asiático zero. Também não subestimando muito esta Hungria, porque também tem valor e poderá perfeitamente marcar um golo, só que para mim o risco está muito lá em cima para a Hungria marcar um golo, não vou arriscar nisso. Rodrigo. Nada. Tu és Rick? Estou no over 2. Estás no over 2. Bastante. O Hugo também vai no over 2. Para este jogo, depois ele poderá dar a explicação mais ou menos detalhe. Letónia. A minha é simples, é a Hungria tem uma defesa não muito forte, aliás, até bastante desorganizada, e a Suíça tem um ataque decente, são capazes de fazer gols, mostraram contra Portugal que o contra-ataque está afinado mesmo sem Shaqiri, e a Hungria também tem ali um par de jogadores talentosos na frente, a jogar em casa, com o público por trás. Ambas marcam, mas como não gosto de ambas marcam, vou no verdade. Muito bem, e acaso muito tanto bem. Que a Suíça, se fizer o mesmo jogo que fez contra Portugal, de defender bem e contratar, porque acho que um país, isso também, de certa forma, concordo contigo. Ó, Rico, mas eu por acaso, eu acho que é verdade que contra Portugal, a Suíça teve que jogar um bocadinho mais no contra-ataque, né? Tem uma seleção bastante superior, mas não sei até que ponto. Não sei até que ponto é que vai jogar. Não vai ter que ser a Suíça. Eu acho que vai ser a Suíça neste jogo a ter a iniciativa de jogo. E daí eu achar que não seja tão forte no contra-ataque. Não sei, porque repara que a Hungria é uma equipa que também gosta de ter bola. Sim, mas... Chegar em casa, se calhar, conseguir obrigado a ter mais bola. E a Suíça tem estado a sentir-se muito mais confortável no contra-ataque. E nessa zona já mostrou que não se importa dar a bola ao adversário. Sim, sim, é verdade. Mas sim, isso da tendência do jogo, depende muito. Mas acho que a Hungria vai acabar por ter um pouco mais de iniciativa. Sim, joga em casa, tem essa obrigação. Não sei se o conseguirá ou se terá a qualidade para ter uma posse de bola assim mais assinalável, mas pronto, ok. Muito bem. Letónia e Ilhas Faroé. Mr. Evan, tens alguma coisa? Não. Rodrigo.
Virou time agora, Ilho Cero? Como é que é? Justo. Me digam da justiça de vocês, virou time agora. Não. Caiu do avião, caiu um avião de jogador lá e eles têm time agora. Não, eu não conheço o Leitor, mas Ilha Esfera tá me zoando, né? Que virou time agora ele, sério? Yeah. Porque eu vi as odds, tá 1,90 quase pra Letônia. Yeah. Mas a Letônia também. Não, eu sei, acho que mas Antônio... é Ilha Esfera, Rick. É Ilha Esfera, meu. Não, eu não vou porque, eu, obviamente, como eu tô mostrando, meu conhecimento sobre as duas seleções é nulo, mas. Eu tinha a impressão que ali as Ilhas Fera eram zoeira, tipo Andorra, assim, tipo San Kitts, né? Ilhas Virgens Britânicas, manja. Mas, sei lá, tô vendo que não, pelas odds aqui. Tá quase 1,90 a Letônia, mas eu não vou porque. É meio irresponsável, né, da minha parte, querer meter pitaco em dois times que. Nem se os dois times passarem na minha frente na rua, eu não vou tomar noção de quem está passando na minha frente. Então. Já as letonas, elas são capazes de ver qualquer coisa. Digo eu. As esposas, né? As esposas sim, talvez, sim. Né? Talvez, não sou bobo também. Mas não, sério, não conheço. Não, mas olhando assim, eu iria apostar na Letônia, mas porque eles acharam zoeira para mim, mas... Já agora, as Ilhas Faroé não são jogadores profissionais, ou são? Ou quer dizer, alguns devem ser, mas não são tipo. Daqueles... O açougueiro é centroavante, padeiro é lateral. Pois é, até mais isso. Eu sei que quando eles ganharam a Grécia, a Eurosport fez uma reportagem do gajo que marcou o gol e ele no dia a seguir tinha uma obra para acabar. Ah, é bem pois parecido. É, né? E na Grécia, provavelmente, agora, mais provavelmente... 50 milionários surgiram com esse jogo, né? Não, mas provavelmente, depois daquela campanha, alguns devem ter emigrado. Por acaso, não tenho visto, mas aqueles países nórdicos ali à volta, se calhar aproveitaram um outro jogador. Capaz. Só bem. Ah, pá, mas se eles trabalharem todos nas obras, se for uma grande empresa e se juntarem todos do lado da empresa para jogar a bola, até pode ser que saibam jogar alguma coisa. Vai saber. Eu achava que o time da praia aqui de Santos ganhava da Iasfero, mas agora eu tô vendo que não. Mas... Tudo bem. Estamos todos fora da Letônia e Ilhas Faroé, não é verdade? Estou maluco, mas nem tanto. Né? Exatamente. Rico, também estás fora, certo? Então, muito boa tarde, Sorugo. Boa tarde a todos. Desculpem lá o atraso. É o Hugo que vai nas Ilhas Faroé, não é? É o Hugo que vai nas Ilhas Faroé. Por acaso, vou nas Ilhas Faroé a marcarem mais 3 golos. Aí o Hugo não aparece nunca mais no podcast, cara. Depois... se bater, nunca mais aparecia, não. Muito bem. Luxemburgo, Suécia. Para ti, Mr. Evans, se tens alguma coisa. Não, mas a Suécia... Tive para ir no handicap menos 1,5 da Suécia. Que acho que vai ganhar, mas não arrisquei. O Luxemburgo, às vezes, quando se lembra, joga um bocadinho a bola também. Não, não vou. Rodrigo. Antigamente era Ibrahimovic contra alguém, né? Agora é o Strausson, não sei. Você termina com som, né? Não vou nem nada, não vou. Ok. Rick. Não vou nada. Hugo. Luxemburgo, não é? Sim. Epá, eu não sei, eu tive a olhar para isto, as odds para isto estão completamente esmagadas, eu tenho ideia que a Suécia vai lá, mas não vai dar uma cavazada como era antigamente, acho eu, não é? Acho que ninguém de nós agora pensa nisso, pelo menos eu não penso, mas eu mesmo assim eu acho que a Suécia tem mais do que capacidade para marcar golos, apesar da saída do Ibrahimovic, tem que haver outros valores da equipa sueca a chegar a isso à frente, eles têm jogadores para isso. Eu não sei porquê, eu vejo o Luxemburgo pelo menos a marcar um golinho à Suécia, não sei, o Luxemburgo a jogar em casa já quando Portugal vai lá, não quer dizer que faça grandes jogos, mas faz bons jogos, pode ser que marque o golinho e estou a contar com isso para o meu over 2,5, portanto a minha aposta é over 2,5 no jogo da Suécia. Muito bem, é o Padeiro ou o Leiteiro que marcou o gol? Não percebi. Diz aí, ô Rick, diz aí, Luxemburgo, só o Vanderlei Luxemburgo, né? Só esse mesmo. Eu acho que o ponta de lança deles, aquele luso-luxemburguês, agora já não sei como é que ele se chama, era número 7 deles, agora não me lembro agora do nome. É o da Mota, acho. É isso. Eu não sei porquê, cheira-me a um gol do Luxemburgo hoje. Não sei aí o Daniel Alves da Mota, mas olha que também tens aqui um gajo que é o de Ville,
e joga na Bundesliga, só que é na Bundesliga 3. Acho, é exato, na Bundesliga 3. E tem 1,91m. E tem fotografia aqui no Soccer Way, cuidado. Atenção, se o Lindelof for titulado, muito cuidado. Sim, isto quando tem fotografia são sempre mais conhecidos. É preciso ver. E o da Mota não tem, olha que não tem, é? Se eu fosse leiteiro e jogador, eu ia pôr minha fotografia, só que eu mesmo. Próximo jogo, Holanda, Bielorrússia. Pergunta a ti, Mr. Evans, se tens alguma coisa. Tenho, é uma questão é de encontrar aqui. Ora bem, vejamos. Também arrisquei um bocadito. Ora bem, pá, fui na Holanda, a menos 0,75, handicap asiático, half time. Cheguei a apanhar isto a 1,70, agora já deve estar um bocadinho mais baixo. Opa, o que eu posso dizer sobre isto? A Holanda está aqui numa renovação, tanto ou quanto. Opa, é um bocado difícil, tu olhas para esta seleção da Holanda e já não vês aquelas referências. Como via já há 4, 5 anos, jogadores consagradíssimos, não é? De Bayern de Munique, por exemplo. Agora ainda tem o Robben, já velhote, acho que está fora deste jogo até, está lesionado, lesionou-se contra o Colónia. Mas vias Van Persie. Oba, não lesionado? Sim, acho que vi ontem para aqui ou qualquer coisa. Sim. Mas não se lesionou contra o Colónia. Pois, eu acho que ele voltou. O Robben lesionado? Ah, eu acho que vi isso para aqui. Quer dizer, não acho, tenho certeza que vi. Levou um toque contra a Colónia que estava fora. Deves ter razão, estava a brincar. Não sei. O Robben está lesionado, isso deve ser mentira. Ele nunca teve lesionado. Eu acho que é o jogador mais forte que eu já vi na minha vida, cara. Faz-me lembrar aquele jogador aquele de gajo do. Yeah, já não lembro qual é o filme, mas tens o. O Morgan Freeman faz de Homem de Cristal. Mas ele tinha mesmo essa alcunha, o gajo. O Bruce Willis. É isso, o Bruce Willis aqui. Opa, e depois pronto, eu olho aqui para a seleção da Holanda e quem é que vemos assim, é pá, de bons jogadores. Olha, vemos o Bas Dost porque está num grande clube europeu, para quem gosta. Não te enganaste. Não, é pá, eu não vou dizer nada. Não, mas olha, porque o meu presidente disse para a gente não falar dos outros clubes, está bem? Exatamente, agora vamos dar tudo. Ah pá, mas não vejo assim grandes jogadores, eles têm o Hinaldo, têm o Strootman, o Depay, epá, e pouco mais. Eu sinceramente, quando olhei para este jogo, até pensei, epá, eu vou é aqui no Grandalhão, no Dost, para marcar aqui a qualquer altura, mas não estamos no campeonato português e eu prefiro ir no... Opa, acho que a Holanda ganha e é capaz de ganhar para aí 2-0, não estou a ver capacidade aqui à Bielorrússia para fazer um golo, se bem que eles também não têm grande defesa. Fica! Pois, acredito que possa ser. Mas pronto, a minha aposta é essa. A menos 0,75 ainda que é asiático. Muito bem. E a zica tem que ser feita e merecida. Eu vou no nome das marcas. Eu acho que sim. A Holanda já não é a laranja mecânica de há muitos anos atrás. Longe disso. A nível defensivo, eu só começo, só me bem um número à cabeça, Martins Indy. E depois diz-se tudo, não é? A nível defensivo, a Holanda deixa de desejar. Agora, esta Bielorrússia é uma equipa fria, uma equipa manhosa. Eu acredito, e aliás, tem todo o valor a Holanda ganhar este jogo, não há dúvidas. Mas eu acho que não fica sem levar um golinho da praxe aqui da Bielorrússia. Se a gente olhar para os últimos jogos da Holanda, assim o tem feito. Eu não acredito que a Holanda não sofra um gol neste jogo. A Bielorrússia poderá ter na sua escola a escola russa, não é? Aliás, depois de lembrar ali daqueles países no sul da Rússia, é normal que possamos encontrar ali valor na escola russa do futebol. Aliás, a própria seleção da Rússia também sofreu um bocadinho com este desmembramento da parte destes países. Muito, antes da União Soviética era fortíssimo. Fortíssimo, perdeu muito. Por isso, acredito também aqui um reptezinho da Bielorrússia. Vou no ambas marcam, vou arriscar aqui. Acho que tem valor. O over 2 também estava esmagado, assim como o over 2,25. Vou arriscar aqui um bocadinho, levantar aqui um bocadinho a corda. Epá, também, sinceramente, vou tão poucas piques hoje. E esta tinha uma odd muito jeitosa para aproveitar. E vou no ambas marcam, na Holanda e Bielorrússia. Para mim. Rodrigo. Nada. Da Holanda é triste ver a Holanda assim, né? Da laranja mecânica só sobrou o bagaço da laranja.
Sempre gostei do futebol holandês. Sim, por muitos jogadores que Patrick Kluivert, Van Basten, Cruyff, muitos bons jogadores. Bergkamp também, é verdade. Realmente está a faltar aqui, e é engraçado, Rodrigo, agora que falas nisso, é engraçado, a Holanda tem uma das, na altura, quando eu era pequenito, não é? Pai, há uns 20 e tal anos atrás, das melhores equipas com promessas, que era o Ajax desfrutava os jogadores, era como não havia amanhã, aquilo era só promessas, era só miúdos para o futebol holandês e não só. Neste momento, a Holanda, o campeonato holandês é aquilo e aquilo mesmo. Aliás, lembro-me perfeitamente o Bruno Coutinho aqui, nas emissões em direto, dizer que acabaram com a segunda série da Holanda, a segunda divisão, quando colocaram lá as equipas B, que perdeu um bocado o norte. Por isso, acho que também carece aqui um bocadinho de uma remodelação, de um pensamento diferente relativamente ao que esperar futuramente uma seleção da Holanda para disputar campeonatos da Europa e do mundo. Rico Silva. Não tem nada. Muito bem. Hugo, tens? Estou no 1,5. Eu estou como tu, eu acho que a Bielorrússia. Eu vejo a Holanda sofrer um golo de quase toda a gente. Quer dizer, eu acho que a Holanda defensivamente não está nada por aí além. Eu acho que tem todas as. A Bielorrússia poderá não ter aquela grande potência, nem ter assim grandes avançados ou alguém que seja muito destacado. Antigamente tinha o Leb, não é? Mas acho que tem capacidade para marcar um golo à Holanda, porque a Holanda defensivamente já não sabe, já, não, já desaprendeu de defender. E portanto acho que poderá, num livre, num canto, a Bielorrússia pode chegar lá e pode marcar um golo à Holanda, tem essa confiança. E por outro lado, a nível ofensivo, a Holanda tem muitas soluções e boas. O Depay, por exemplo, não é aproveitado no Manchester United, porque também não, o Depay acho que perdeu um bocado a cabeça quando saiu do PSV e foi para o Manchester. Mas acho que tem capacidade para marcar golos. O Mr. Everton estava a falar, por acaso eu tenho um feeling que o Doce marca hoje, não sei porquê, mas acho que Também. tem essa sensação. Eu vou no over 2,5 contar com isso. Golos da Holanda e pelo menos um golinho da Bielorrússia. Muito bem. Tu vais no over 2,5, está registado. E agora vamos falar do jogo de hoje, envolvendo Portugal-Andorra. Portugal-Andorra, Mr. Everton, tens Ah, alguma diz coisa para aqui que este o jogo? André Silva vai ser titular. André Silva? Opa, Isso já deve não. haver 11. Vai ser titular, né? Vai, já tive 11. Ora, Patrício na baliza. Não é surpresa nenhuma. Cancelo, Pepe, Ponte, Guerreiro, Moutinho e André Gomes, Bernardo Silva, Quaresma, André Silva e Ronaldo. Mais ofensivo que isto não é possível. Sim. Então, mas desculpa, não percebi. Joga o André Silva ou não? Qual é que é o último? André No Silva e Ronaldo na frente. André Silva. Quaresma e Pois. Bernardo Silva nas Volta linhas ao e André Gomes 4-4-2, na frente. conforme ele anunciou na conferência de imprensa. Exato. Acho que sim, parece-me bem. Eu tive a vasculhar isto tudo, pá, e para encontrar a bola neste jogo era complicado, está tudo esmagado. Houve um gajo até, ou um colega nosso que até nos disse: opá, olha, isto é engraçado, isto de valor, temos aqui só se for um under, 1,5 golos do Ronaldo, que estava a 2 e alguma coisa, e o André Silva para não marcar. E eu assim, bom, só se ficar no banco. Porque estava a 2 e tal, ele não marcar, o André Silva estava a 2,15 ou 2,20. Epá, eu tentei ver o handicap asiático. Aliás, tinha essa, o handicap asiático menos 1,5, half-time. Epá, mas isto às vezes também. Estas equipas. É verdade que Andorra não tem nada. Eu acho que Portugal vai ganhar isto até por 4 ou 5, mas não encontrei assim grande valor. A não ser nos cantos. Foi onde eu me refugiei. Over 5 cantos e meio, half-time. Talvez É o que eu que. vou registrar. E está quanto isso? Isto Estava está bom, um 80. 60 e alguma coisa na bet.pt. Na bot.pt, o over 5,5 estava um 80. Estava? Acho que Estava. apanhei 1,60 e tal. Mas pronto, então olha, melhor ainda. Eu vi isto, eram mais ou menos 3,5 da tarde. Essa aposta que estavas a dizer. Então pronto, talvez tenha visto mal. Pronto, mas acho que sim, opa, quem tem Quaresma É, está-se para aí. O e Quaresma e os Ronaldo laterais jogando. vão subir mais do que.
Pois, isto é. Nós vamos jogar no último terço 70 minutos, não é? Basicamente. Cancelo vai ser mais extremo do que o lateral. E o poder... Mas não, claro. Sei, também não vejo valor em nada. Então a tua aposta é over 5? Over 5 cantos e meio, off time. Cantos, off time. Muito bem. Ora bem, eu sinceramente... Posso, Ricardo, desculpa. Diz, força. Estava aqui, não sei se já deram ou não, já saiu a equipa oficial, portanto, de Portugal, temos Rui Patrício, João Outra Cancelo. Outra vez? Estás cá hoje? Já deu? O Diego Silva acabou de dar isso nem há 2 minutos. Pô. É como se não estivesse cá, peço desculpa. Ok. eu também tentei encontrar valor a Portugal e tentei até fazer um prognóstico, mas o que é que eu vou apostar? Epá, quando não há outros para uma equipa ganhar, epá, pelo amor de Deus, o que é que eu ia fazer? Depois a gente já sabe que as odds estão esmagadas, o poderio de Portugal é muito superior às da Andorra, ver valor noutra equipa também não se consegue tirar valor noutra equipa. Epá, caramba, fiquei mesmo desiludido. E até pensei assim para mim. Eu apostava aqui num resultado certo. Aliás, o Aposta Ganha, no Facebook de hoje, lançou esse repto a quem nos segue via redes sociais, não só no Facebook, como também no Twitter, para deixarem lá o vosso verdict relativamente ao resultado provável entre Portugal e Andorra. Apareceu lá muitas opiniões, ainda bem que as pessoas participam. E eu lembrei-me, olha, vou fazer uma brincadeira destas. Mas depois pensei assim, bem, eu estou na rádio, isto se fosse para uma odd brutalíssima, porque as odds depois, entretanto, também ajudavam. E como a rádio não tem odds, não é? Apenas estamos aqui a contabilizar unidades ganhas e perdidas, torna-se assim um bocadinho fora do contexto eu dar este tipo de prognóstico. Para mim, Portugal ganha 3-0, é a minha ideia, e vou apontar, olha, seja por Deus, correct score, 3-0 para Portugal, vou manter a minha dica. Os golos não interessam, mas fica 3-0 e a partir daí Portugal começa a pensar já no próximo jogo. Também não há de ser nada do outro mundo. Rodrigo? Tenho nada, Ricardo. Rick. Eu não consigo ver valor em nada. Sim. Olha, o P. Martins está aqui a dizer ponto para marcar a qualquer altura, a 4-9, se calhar. Um cantezito, ele e o pé para marcar. Sim, pode ser essa a chave de desfazer a defesa do... Tendo em conta que, com o que estávamos a dizer até anteriormente, que achamos que Portugal vai ter imensos cantos, já teve com o Gibraltar. Parece um gol de canto, não parece surpresa nenhuma, os centrais são sempre os alvos. Também tem lógica, sim. Mas o que eu acho é que estes jogos levam-nos sempre quase para o extremo, para perder a cabeça, quase. Um gajo tem que buscar uma odd alta e aposta assim, quase não digo ao calha, claro que a gente tem conhece as equipas, mas é um bocadinho assim, não é? Já vamos para os centrais, depois vamos para o resultado correto e. Por exemplo, eu também acho que o resultado, eu também tenho a minha ideia que o resultado correto até possa ser 4-0, mas pronto, mas é tão difícil acertar numa coisa dessas. Por isso é que as odds são altas. Muito claro, bem. Claro. alguns comentários aqui no nosso live, não vou para já ler todos. O Rico fez questão de mencionar alguns, sobretudo, já respondeu ao P. Martins, neste caso do fundo para marcar, está a rondar o 4,5. Bem, depois de Portugal, Andorra, Hugo, faltas tu dizer alguma coisa sobre este jogo? Eu sinceramente, eu estou com vocês, isto é, quer dizer, as odds, toda a gente sabe que estão completamente esmagadas. Mas eu ver esta constituição da equipa que eu estava para dizer e que não ouvi que já tinha sido dada, eu fui, portanto, as minhas tipos que estão aí no portal são aquelas que eu vou, portanto, eu acho que, mas que a BetPT já não tem, por exemplo, acho que Portugal marca mais 3,5 golos à Andorra, e eu acho que o Cristiano vai marcar pelo menos 2 golos, e essa era a minha aposta, que seria Cristiano a marcar 2 golos ou mais. Agora, eu olhar para esta constituição da equipa e vendo aquilo que foi o historial de Andorra e de Portugal, eu salto-me aqui qualquer coisa à vista, que é Portugal, por exemplo, contra Gibraltar, ganhou 5-0, mas marcou mais golos na segunda parte. Andorra, eu fui à procura de um jogo de Andorra contra uma seleção
parecida com Portugal. E vejo aqui, por exemplo, Andorra-Bélgica, quem foi em casa da Andorra, que ficou 4-1 para a Bélgica, mas houve mais gols para ser. Ou seja, eu acho que é a primeira tendência. Ou seja, se o gol de Portugal surgir cedo, acho que isto é completamente. Acho que cai a minha aposta pelo cano. Ou pelo menos este meu pensamento. Mas eu acho que Portugal vai se ver um bocado à rasca nesta primeira parte. Porque se não vejamos, Portugal vai jogar com João Moutinho e André Gomes. Depois temos Quaresma e Bernardo Silva nas alas. O único ala que nós temos aqui é Quaresma. O outro que nós temos do outro lado é o Bernardo Silva, mas que descai muito para o meio. João Moutinho não é aquele jogador que era há uns anos atrás e portanto acho que não sei se será aquele jogador que nós precisamos. André Gomes no meio também acho que não é aquele organizador de jogo, aquele carregador de piano, como se antigamente se dizia, como nós tínhamos, por exemplo, o Renato Sanches no Europeu. Portanto, eu acho que vai haver muita troca de bola ali pelo meio da defensiva da Andorra, que, como é óbvio, vão fechar esses caminhos. Gente. Ficam os caminhos abertos para as alas. Temos dois laterais que atacam bem, o Cancelo e o Guerreiro, mas eu acho que ali no meio falta qualquer coisa. Eu acho que o João Moutinho, para mim, não tinha lugar nesta seleção. Se era para jogar neste tipo, jogava para mim, jogava com André Gomes e com Renato Sanches, porque Andorra não vai fazer nada por aí além. Portanto, eu acho que a primeira parte do jogo acho que deverá ser alguma coisa um bocado monótona. Ou seja, o Portugal a tentar atacar pelo meio, depois vai às faixas, cruzamento para o Ronaldo, que não é um finalizador, digamos, ponta de lança, como é, por exemplo, um bate rosto ou alguma coisa assim parecida. O André Silva também não é conhecido por ser forte de cabeça. Portanto, eu acho que enquanto a gente não mudar este meio campo, Montinho, André Gomes, Bernardo Silva, nós não iremos conseguir fazer muito. Portanto, a minha aposta para isto e que eu queria que ficasse registada era haver mais golos na segunda parte deste jogo. E faz sentido isso que tu dizes. Sabes porquê? Porque se tu reparares essas equipas como Andorra, ainda agora estava a ler aqui um comentário do Anselm, e muito engraçado, que ele diz que desde que uma seleção, qual é que foi? Não sei se foi, se ele estava a falar do Gibraltar, desde que meteu dois polícias e dois pescadores ficou muito mais organizada. Pronto, é a brincar, mas isto diz muito do que são estas seleções, e isso está comprovado. Ou seja, estas seleções, se aguentarem minimamente, pelo menos, sei lá, meia hora, pelo menos, sem sofrer um golo, é no troco na segunda parte, eles não têm capacidade física para aguentar. A partir dos, sei lá, dos 60 minutos eles quebram completamente fisicamente. Se bem que já não é como antigamente, não é? Que nós víamos aquelas equipas a ir ao Estádio da Luz e ao Alvalade e a meio da segunda parte estouravam e aquilo era uma cabazada. Mas nestes jogadores, que são amadores, sim, isso faz sentido. Não é por acaso que costuma haver até mais golos na segunda parte. Eu nem sequer tinha lembrado desse pormenor. Vocês, se repararem, o jogo de Portugal-Gibraltar era um amigável, nós não tínhamos Ronaldo. Quer dizer, tinha muitas condicionantes. Mas, por exemplo, Portugal com Gibraltar marcou aos 27, depois só marcou aos 55. E depois marcou 3 golos num espaço de 6 minutos. 73, pois. 76 e 79. Lá está, depois lá dos minutos 60, é normal. As equipas, a partir dos 60, 65 minutos, obviamente Portugal estar a carregar e fazer a circulação de bola que é reconhecida, as equipas depois cansam-se, como é óbvio. Claro. Mas por isso é que eu acho que haver mais golos deverá ser na segunda parte, até porque eu acho que a primeira parte de Portugal não vai ser boa. Pelo menos é a minha opinião que eu tenho e das equipas, da equipa que vai começar este jogo. Muito bem. Portugal-Andorra, fechamos assim então a nossa análise, o nosso especial. O jogo começa daqui a pouco, às 19h45. Poderá ter muita história, pouca, nenhuma, e dizer aqui um comentário que achei interessante do Javard 69, grande nick. Já não temos o Pauleta para dar 7 ou 8 às Andorras, Liechtenstein, etc. É verdade, falta-nos um Pauleta. Eu acho que, continuo a dizer, já disse isto no Europeu, CR7 para lá caminha, para ser o ponta de lance. E não sei, eu estou a ver o Guerreiro a fazer o trabalho dele, futuramente, deixar a ala defensiva e passar para a frente, porque é assim que ele está a jogar no Borussia. Por isso, acho que pode ser uma boa solução futuramente. E também sabemos que o Cristiano já não tem aquelas arrancadas que tinha. E apesar de o nível físico dele é inquestionável, mas pronto, já não é o que era. Bem, agora, porque os jogos são imensos, são muitos jogos para o Campeonato do Mundo, depois também temos que incluir aqui
os da América do Sul e também porque temos aqui o RIC, sobretudo aqui os das Ásias, Mas pois olha, deixa-me só dar diz. aqui o que eu tenho para dar, porque eu tenho de ir embora. Eu Ok, então depois, diz. se tiver mais, que eu já não lembro bem, mas os quatro que tinha aqui apontados para dar hoje é amanhã no Derby de Sydney, Dronovet, o Sydney FC. Mas isso é outras ligas, não é? Desculpa lá, porque eu tenho que colocar aqui na tabela diferente. Lá só estou aqui a atualizar a tabela É, para. depois dei uma explicação, já não tenho tempo, depois deixei no tópico do podcast. Ok, é que a gente agradece. Depois Então é tenho Sydney Sydney FC Dronovet. FC com contra quem? É contra o outro Sydney, West Sydney Thunder. West Sydney. Western E tu vais no Sydney, tu estás Sydney. Sydney. O Sydney que joga fora. Dronovet. West, né? Não, eu vou no Sydney FC. No Sydney FC Dronovet. Ok, depois eu vejo e altero aqui as equipas. Sim. Depois vou no apuramento para a Asian Cup ou no China Taipei ou Taiwan, Dronovet. China Taipei contra Taiwan. Não, é China Taipei ou Taiwan contra Ok. o Timor-Leste, que é a China, Dronovet. E tu vais na China Dronovet. Sim. Depois Butão AH mais um, Butão contra o Bangladesh. Bangladesh. Enquanto o botão AH mais um. Vais no botão. E por fim, Austrália Dronovet contra o Japão. E depois no fim vais com. Repete, por favor. Austrália contra o Japão, Austrália Dronovet. Em que dia é esse, Rick, esse jogo? Austrália. 11. E Este nós, dia 13. para o dia 11, já podemos dar hoje também? É que o 11 é quando? É terça, não é? Deixa-me ver. É Mas é de terça, mas é de manhã. manhã o jogo. Ah, ok. Ah, então Ah, esse eu aí depois devo ter mais. podemos. Eu Ah, ok. depois tenho aqui mais umas coisas, pá, mas não, também quero só aqui a dar tipos e sem explicar, não faz muito sentido. Mas fico com estas quatro só Ok. para dar algum. Está registado. Obrigado, Rick. Podes Ah, ir quando obrigado. quiseres. Até. Obrigado pela tua participação mais uma vez. E ficam aqui as tipos para. Eu só vou meter aqui antes que me esqueça, senão. Sydney com o Sydney FC. Muito bem. Passamos então agora e pergunto-te, Mr. Everton, para o Campeonato do Mundo e relativamente às equipas europeias, para os restantes dias, tens mais alguma coisa? Ah, sim, porque, aliás, vai haver mais 2 dias, não é? Depois, é no Sim, até dia dia 9. 8. Opa, tenho, por exemplo, Polónia e Dinamarca. Estou a seco na Polónia. Pronto, espera aí, vamos já começar por aí. Polónia com a Dinamarca, estás a seco na Polónia, ok. Sim, isto deu aqui uma odd de 1,80 e tal. Estava aqui na bet, mas opa, acho que tem valor porque eu acho que esta Polónia é superior a esta Dinamarca e sinceramente. Em casa acho que não vai facilitar, acho que tem tudo para ganhar. Muito bem, eu neste jogo, por acaso tenho tipo. Acho que vai ser um jogo para golos, muitos golos, acredito até num 2 a 2. Dinamarca é boa freguesa desta Polónia, e acredito aqui num jogo para golos. Eu estou no over 2, vejo mesmo potencial. Não vou no ambas marcam com receio, sobretudo também da Dinamarca, mas eu acredito sobretudo que o over seja fácil de se obter. Porque a Dinamarca gosta desta Polónia, está habituada a jogar com esta Polónia e normalmente faz sempre um, dois golos desta Polónia. A gente sabe que a Polónia está diferente, no europeu viu-se isto, mas acho que vai aproveitar. A Dinamarca é uma equipa muito traiçoeira, sobretudo quando joga fora, torna as coisas muito complicadas. Over 2 para mim, para este jogo. Rodrigo, para este jogo, tens alguma coisa? Dinamarca, Polónia e Dinamarca não. Ok. Hugo. Polónia e Dinamarca? Sim. É, estou como tu, no over 2. Ok. Muito bem. Mais, Mr. Everton. Mais Estou para. no país de Gales, Geórgia, com Gales half-time, full-time. Geórgia. Estás no país No de país de Gales, para Gales. vencer half-time, full-time. Ganha half-time, full-time. Porque lá Tu, está, Rodrigo, precisamente. tens alguma coisa para este jogo? Qual Quem? jogo, senhor? País de Gales, Geórgia. Não, Ok, Hugo. não, eu não. Não, não. Muito bem. Vamos à boleia do Mr. Everton agora. Tens mais alguma coisa, Mr. Everton, para ler?
Deixa-me ver. Opa, tinha aqui no Albânia, Espanha, mas eu não consegui ver qual era a odd que isto dava. Mas estava na Espanha, handicap asiático, menos 1,25. Mas Então, não consegui ver quando é que estava isto. repete-me o jogo, por favor. Albânia, Espanha. Albânia com a Espanha e tu estás em No Espanha. handicap asiático, menos 1,25. Menos 1,25. Eu não sei Ou porquê, seja, acredito neste. que a Espanha ganhe pelo menos. Também não vai demais, andar assim dar uma grande goleada. Mas pelo menos por 2 golitos acho que pode ganhar. Everton, 1,88. É? Então tá bom, tá ótimo. Oh, Ricardo, desculpa, o país de Gales de Jorge afinal tenho que até vim aqui ver aqui o meu tópico. É o país de Gales marca em ambas as partes. Olha, o país Ah, é de parecido. Gales marca half-time, final time. Muito bem. Rodrigo, para o Albânia e Espanha. Nada. Muito bem. Eu acho que isto é um jogo de under totalmente. A Albânia joga bem à defesa em casa, mas pronto, não vou zicar. Mais, Mr. Everton, à tua boleia. Não, tinha apenas aqui no Azerbaijão Noruega um BTS, mas depois quando fui, porque isto era apenas por intuição daquilo que eu conheço as equipas, mas quando fui fazer o estudo do jogo, afinal, prefiro não registar, porque eu acho que o Azerbaijão é uma equipa, pá, difícil de bater em casa, acho eu, para esta Noruega, não é? Mas às vezes já os grandes se veem lá aflitos, mas não vou registar, mas acho que sim, que vai haver BTS nisto, não, mas marca. Muito bem, E não tenho mais nada. não tens mais nada. Ah, tenho, desculpa. Oh, Ricardo, tenho aqui, pá. No Holanda-França. Mas claro. Tenho Holanda-França. opa, no Holanda-França, sim. Ok. Tenho aqui duas, mas não sei se fará muito sentido dar as duas. Eu vou apostar nas duas, mas não sei se fará muito sentido. Eu acho que ambas marcam. É a base para este jogo. E depois, acho que também há o ambas marcam em over 2,5, porque acho que é jogo para golos. Não sei se faz sentido registar aí as duas, uma vez que são ambas com um BTS. É o ambas marco e over 2,5. Se é as duas É, que se calhar era melhor só ficar por essa, sim. Faz ficamos por sentido. esta, menos abrange aquilo que tu queres dizer. Exato, sim. Eu recuso-me a dar tipos tão longe quanto isso. Nem sequer vi a Holanda hoje jogar, já estou a dar uma tipo para a França. Caramba, não é fácil. Para mim, não é fácil. Sou sincero, para mim, não é fácil. E peço desculpa aos ouvintes que sei que estão aqui à espera das tipos. Mas não seria coerente da minha parte. Sim, ainda não tem aqui Não odds tenho para isto. nada, simplesmente não tenho Mas nada para trabalhar nesta Holanda-França. E quanto a isso, para mim, é a minha opinião. Mas eu compreendo, e também digo-vos uma coisa: aproveitar é agora, antes até provavelmente deste jogo, porque se houver aqui alguma coisa neste jogo, poderá deixar de ter valor. Tanto no jogo na Holanda com a Bielorrússia, como também o jogo da França com a Bulgária, este jogo poderá logo a seguir estar esmagado para aquilo que nós acharmos que seja o mais conveniente apostar. Também sou sincero, aproveitar, será agora, antes dos jogos começarem. Mas isto, oh, Ricardo, há de ser sempre uma odd alta, pá, que isto é especiais, pelo menos no bet.pt, isto deve andar para ir para 1,90, por aí, não há de ser muito longe disto. Muito Mas bem. sim, mas compreendo, a base, como tu dizes, das equipas, conhece pouco da Holanda, não é? Mas Claro. pronto, pá, Pois. é um instinto, diz-me que é isto, BTS e over 2,5. Exatamente. Bem, Eu tenho uma aposta nesse jogo, Ricardo. então diz, Rodrigo. França 1-0. Lá está o Rodrigo, já está a apanhar aqui a oportunidade Apanhaste a quanto, Rodrigo? Conseguiste ver a odd, ou não? Não sei Consigo se... estava 1,75. Está muito bom, é muito bom. Pronto, e tu vais ver, daqui se calhar um dia já está para aí a Amanhã, não, mal o jogo acaba, aquilo desmarca logo, com a certeza absoluta. É, Se a França verdade. ganhar o jogo, se a França ganhar o jogo por 2 ou 3 golos, acredito logo que desmarca. Mas pronto. Claro. Muito bem, tenho aqui também uma para a Islândia e Turquia. Islândia. Eu não devia falar esta palavra muito alto, o Hugo ficou assim um bocado chateado comigo a última vez. E a Turquia também, tenho sido teimoso nesta Turquia. Mais uma vez, e pá, perdoa-me, eu tenho que ir. Vou numa, mas marcam para este jogo. Continuo a dizer, a Islândia, mas continua a ser premissa na parte defensiva. E agora digam-me assim: vai acontecer a mesma coisa que aconteceu com a Finlândia? Não, acho que o jogo vai ser um bocadinho diferente. Mas a Islândia é uma equipa, sei lá, é uma equipa muito própria, muito. Muito. Joga futebol, eu acho que é. Pá, joga futebol por prazer. Nota-se, é uma equipa que é unida. E nota-se a interação entre a equipa e também
o público que apoia. Aliás, vimos N imagens no europeu, quando a Islândia abandonou o europeu, depois de ter perdido. E há esta sintonia, isto também faz bem ao futebol, ver uma equipa destas a jogar com alegria, uma equipa aberta que joga para ganhar o jogo. E isso exponha relativamente à parte defensiva, e é normal que sofram golos. Aconteceu assim com a Finlândia, e acho que vai acontecer isto com a Turquia. Eu acho que a Turquia é uma equipa que está a passar um processo de transformação, já falei nisto na última emissão, estou um bocadinho no olho nesta Turquia. Eu acho que esta Turquia bem trabalhada pode ser uma equipa muito complicada, sobretudo na frente. Acho que tem bons elementos que possam aqui fazer a diferença. Não é uma equipa para bater grandes, eu acho que não, mas é uma equipa para estes jogos, é aquele jogo que poderá dar o ar da sua graça, e como deu no último jogo, onde chegou a marcar dois golos. Eu acho que esta Turquia, entrar bem, pode fazer um golo, e assim como a Islândia, com o seu futebol alegre, nada frio, pelo contrário, e com também com o apoio do público em Gaza, possa ser um jogo interessante e um jogo para golos. Ambas marcam. Não sei se Rodrigo, a Mr. Everton, se vocês têm mais alguma coisa. Eu tenho. Não. Então, eu estou em Islândia, Asen 0. Ok, Islândia. Equipa Asiática 0. E tu, Hugo? Eu tenho várias. Para esse, tenho o BTS também. Vais BTS? Sim, sim. Na Islândia, com a Turquia. Ok. Muito bem. Está registado. Agora, pergunto a ti, Hugo, porque ficaste um bocado mais de fora. Se tens mais alguma coisa para o campeonato do mundo, mas na parte europeia. Tenho. Portanto, eu estou no jogo Inglaterra-Malta. Inglaterra-Malta, sim, estás aí? A Inglaterra marcar mais de 2,5 golos. Marca Inglaterra over 2,5, não é? Só chamar a atenção que é o primeiro jogo do Gareth Southgate como treinador interino da Inglaterra, depois dos escândalos que tem havido. E eu gostei muito do trabalho que ele fez nos sub-21 ingleses. Não sei não se não será ele o próximo selecionador a ficar mesmo fixo na Inglaterra. Mas eu gostei do Gareth Southgate a fazer o que ele fazia nos sub-21 ingleses. Portanto, acho que a Inglaterra tem tudo para... Eu tentei ver aqui valor a Inglaterra a marcar ambas as partes. Estava um bocado baixo. Fui a marcar mais do que 2 golos. Acho que Malta, contra esta Inglaterra, não tem hipótese. Muito bem. Depois, mais. Tenho no Escócia-Lituânia. Escócia-Lituânia, sim. Estou no over 2. Estás no over 2. No mínimo estou a ver a Escócia a fazer 2-0. Mas pode haver ali um golinho da Lituânia que me ajude. Eslovénia-Eslováquia. Eslovénia-Eslováquia. Estou no ambas marcas. Mais alguma coisa? Sérvia-Áustria. Sérvia-Áustria, sim. Também estou no ambas marcam. Está registado. Deixa eu aproveitar, Hugo, desculpa. Nesse turno que serve a Asen 0, Ricardo. Ok. Sempre que ouvires, Rodrigo, tens que interromper mesmo e dar a tua tipo. Não, só para aproveitar com o jogo que o Hugo estava falando, eu já... Muito bem. Depois tenho Ucrânia com o Kosovo, essa grande equipa que me deu grandes alegrias na última emissão. Portanto, estou na Ucrânia a marcar mais de 2,5 golos. Estás na Ucrânia over 2,5. Muito bem. Depois, mais alguma coisa? Só tenho, já que o Rick falou, eu tenho aqui só duas apostas para aqueles jogos dos asiáticos. Daqueles que ninguém... Mas é para o Campeonato do Mundo? A qualificação? Sim. Campeonato do Mundo. Ok. Espera aí que eu tenho aqui um que está mal. Espera aí. Austrália. O Japão. Que ele vai na Austrália. Dronovet. Vou ter que eliminar aqui porque eu tinha aqui isto noutras ligas porque foi em seguimento que ele foi dizendo. Bem, podes dizer então. São duas tipos. Que é... O jogo primeiro, se faz favor. Sim, sim. Austrália com o Japão. Sim. Eu estou no ambas marcam. Ok. Eu também, Rodrigo, já. Ok. Mais. São duas equipas que podem fazer gols. E na Arábia Saudita com os Emirados Árabes Unidos?
tal como eu previ, a Arábia Saudita em casa marca sempre o seu golinho, desta vez marcou 2, a Austrália. Se marcou 2, a Austrália mais facilmente poderá marcá-los aos Emirados Árabes Unidos, mas também sofreu. E, portanto, eu vou no ambas marcam neste jogo. E eu no over 2. Marcam. E tu vais no over 2, Mr. Everton. Sim, senhora. Muito bem. Mais alguma coisa? Não, agora só tenho para, para a segunda liga. Ok. E agora a ti, Rodrigo. A parte que te diz respeito aí com as equipas. Eu tenho Bósnia e Chipre. Ainda tens, 10. Ainda tens, peraí, Bósnia e Chipre. É, só para finalizar, Ricardo. Ok, muito bem. São só 2 jogos. Ora, tens 2 jogos. Bósnia com Chipre. Opa, lá, estou aqui a colocar linhas. Não, tranquilo. Bósnia. Bósnia com Chipre. E tu estás em? Bósnia over 1,5 gols. Over 1,5, muito sentido. Gosto desta aposta. Qual era a odd já agora? Também cheguei a pensar nisso, mas depois não. Qual é que era a odd? 55,60. Ah, tá. 55,60. Até está a porrer. Também gosto. Mais? É Azerbaijão e Noruega. Azerbaijão. Noruega. Vais inquietar o Mr. Everton. Azerbaijão ganha o empate. É lá! No Azerbaijão, não é? Sim. No Azerbaijão. Yeah. Então pensaste como eu. Eu também acho que sim, que isto pode o acontecer. O jogo acho que é no sintético, não é? Boa pergunta. Eu ouvi falar que é o campo minado. Também, também. Mas eu acho que o do Azerbaijão acho que era capaz de ser sintético. Eles jogam no campo do Astana, se não me engano, e acho que o do Astana é... Se não tiver a fazer confusão. Não, já não é. Acho que não é. Por causa da Liga dos Campeões, ou o que é, aquilo acho que foi para relevado. Agora acho que é obrigatório, não sei o quê. Mas eles também, não sei, eles agora não estão na Liga dos Campeões, estão na Liga Europa. Não sei se eles mudaram outra vez, mas na altura era, agora não sei. Isso, pois é isso. Essas leis estão sempre a mudar. Se fosse lá no sintético, essa aposta do Rodrigo tem muito sentido e é muito, muito boa mesmo. Muito bem. Agora, Rodrigo, contigo aí com as equipas sul-americanas envolvidas para irem à Rússia. Como é que vês e antevês estes jogos? A gente tem uma rodada aqui, mais uma rodada meio... primeiro jogo Bolívia-Equador. Uhum. Sim. A gente conhece La Paz, embora o Equador não seja uma equipe que sofra tanto quanto as outras em La Paz, porque obviamente joga em Quito. E sobe mais um pouco, claro. Eu tenho duas apostas para esse jogo. Primeiro, ambas marcam. Uhum. A bola fica muito rápida na altitude. A Bolívia, via de regra, marca em casa, mas eu acho que o Equador também tem condição, tem um ataque bom para fazer gol lá na Bolívia. Qual é a outra aposta? Bolívia ganhou empate, o Ásia mais meio. Jogar com a Bolívia em La Paz continua sendo um dos maiores desafios, eu acho, do futebol aqui sul-americano, né? Talvez a maior transformação de uma equipe, não quero arriscar, mas o futebol mundial, assim, quando joga em casa e quando joga fora. Né? É um fator casa muito forte, né, por causa da altitude. Está registado? Mais jogos, não. Rodrigo? Sim, aqui... Aqui é umas apostas, porque tem umas apostas aqui muito... que eu acho que as odds estão completamente fora da realidade, né? Apesar, por exemplo, Argentina e Paraguai. Eu sei que Paraguai vem de duas derrotas pesadas, perdeu em casa, perdeu do Uruguai fora, perdeu... Mas, assim, eu não consigo enxergar essa disparidade, apontar 1,20 para a Argentina... às vezes, assim, o time sul-americano encaixa um jogo defensivo bom, explorando aquele golzinho, acho um golzinho contra o time favorito. A Argentina já perdeu do Equador em casa essa temporada, nas eliminatórias. Não tem sobrado, né? A gente tem percebido, desde que a Argentina vem de 2 empates. Eu sei que fora de casa, mas contra a Venezuela e Peru, os dois últimos colocados nas eliminatórias, né? Então acho que pode ser um jogo complicado. Aqui eu vou de Paraguai, Ásia mais de 1,75. Paraguai.
Handicap asiático mais 0,75. Muito bem, está registado. E Chile, Peru, essa eu acho que, pelo atual momento do Chile, eu acho completamente desproporcional esse tipo de odd. De odds pro time da casa, mesmo o Chile jogando em casa. O Chile empatou com a Bolívia o último jogo em casa, né? A Bolívia que foi triturada pelo Brasil. Não que o Chile e o Brasil estejam hoje no mesmo nível, mas isso reflete alguma coisa, né? Pra gente prestar atenção. Rodrigo, desculpa interromper. Para mim, o Brasil está num processo de transformação, de renovação. Para mim, a equipa do Brasil, não estou nada a falar a nível de qualidade, a nível de pé de igualdade, está furos abaixo do Chile. O Chile foi campeão da Copa América, caramba. Bicampeão, né? Bicampeão, exatamente, bicampeão. Sim, quer dizer, então, se o Chile, se o Brasil espeta 5, teorias, no último jogo, o Chile devia disputar 10, né? Entre aspas. Mas o Chile não está bem, é óbvio que não está bem. Em casa, né? Pelo menos vencer, né? Exatamente. Concordo totalmente. Então, para mim aqui, eu vou de Peru, Ásia mais 2. Tá muito. Só para explicar, porque alguém pode pensar, tá 1,20 as suas odds, não, tá 1,60. Pois, exatamente. Eu acho que faz todo sentido, caramba. E o Peru também não é uma equipa que não sabe jogar na bola, pelo contrário. Não é, inclusive se a gente lembrar na Copa América que o Chile ganhou com o Sampaoli, não a Centenário, a Copa América tradicional lá com o Sampaoli ganhou no Chile. O jogo que o Peru fez contra o Chile foi muito bom. Então, eu acho que pode ser um jogo complicado, né? O Peru já mostrou duas vezes atrás da Argentina, conseguiu empatar um jogo. Claro, não é um time dos sonhos. A gente já discutiu a questão do Peru aqui, um processo de renovação. Geração Vargas, Farfán, Pizarro tá deixando. Ainda tem o Guerreiro, mas o Guerreiro nem vive uma fase tão boa assim. Só que eu tô mais no péssimo momento que o Chile está vivendo. Não são resultados normais para o Chile. O Chile, em tese, ontem jogou Vidal, Sanches, Vargas, jogou todo mundo, entendeu? Ontem não tinha desculpa nenhuma. E o time não está conseguindo render, está em queda livre, assim. Eu acho que o ponto fora da curva mesmo, que ninguém esperava, foi o título na Copa América. O time se encaixou lá e conseguiu até segurar o 0-0 e ganhar depois da Argentina nos pênaltis. Mas se a gente observar a gestão Pays até agora, principalmente nas eliminatórias, são resultados complicados, assim, tá? Um time bastante irregular. Muito bem. Venezuela e Brasil é um jogo. Tá, Brasil, né, parece que tá jogando em casa contra a Venezuela, sem o Neymar. Eu acho que talvez seja um jogo de live, eu acho que o Brasil ganha com maior ou menor dificuldade, mas a 1,85 no pré-live, para mim, não tem valor. Mas provavelmente no live a gente vai conseguir 1,80, 1,90 até. Eu acho que o Brasil vai sair arrasando como fez com a Bolívia ontem aqui. E Colômbia e Uruguai é um jogo de cachorro grande, realmente, eu tô dando skip. Eu tô nesse, não sei se alguém tá no Colômbia e Uruguai, eu tô no BTS, não há mais marcam. Uruguai. Não. Muito bem. Tu viste o que é que aconteceu ao Valência, Rodrigo? Malandro ele, né? Bobo ele, né? Isso não... ia ser preso. O cara não paga pensão alimentícia, ia ser preso. Tô passando mal. Me leva pro hospital, pelo amor de Deus. Eu só não percebo porque é que não o prenderam antes do jogo, Balaino, deixaram jogar. Eu me pergunto porque ele não paga a pensão, porque, pô, ele tá jogando, tá ganhando bem, né, onde ele tá, caramba. Paga a pensão do filho lá, caramba, pelo amor de Deus. Caramba, é filho, exatamente. Caramba. Mas pronto, mais um inédito. Mas ele foi esperto, né? Foi. Melhor pro hospital, não posso ser preso. Inédito, mas lá está ele. Aqui no Brasil também é assim, o único crime que dá cadeia mesmo é a pensão alimentícia. O cara treme aqui. Pois. E acho muito bem. É importante isso. Bem. Olha, vai colocar as armas de molho, filho. O gajo Ricardo tem... Matos, hoje o Ricardo Matos vai poder apresentar a rádio. Está encarcerado. Tem que levar lá um telemóvelzinho, se há as escondidas dentro de um bolso e esse que é que participa. Era bom, hein? 4G na cadeia, Ricardo. Aqui eu tô aqui na cadeia, mas olha, tô vendo aqui o Odds Portal na cadeia. Ah, bem, sim senhor. Hugo, estás mais calado. Tens alguma coisa para estes jogos?
que envolve equipas sul-americanas. Eu analisei mais os jogos do Campeonato do Mundo da Europa do que do resto do... Sim, senhor. Do resto não te leva jogos. Mal, não te leva mal. Sim, então, os jogos também são um bocadinho mais, digamos, manhosos do que da primeira volta que tivemos agora. Pá, eu para estar a arriscar, pá, eu acho que correu-me bem agora nestes últimos jogos, e, pá, mas eu tenho algum receio de estar-me a meter onde não conheço. Eu acho que, por exemplo, Colômbia e Uruguai, tudo indica que seja um jogo para golos e que ambas marquem, mas, por exemplo, o jogo Paraguai, Colômbia também era e não foi, portanto ficou um zero para a Colômbia, até foi ao contrário daquilo que eu pensava. Portanto, eu acho sempre que esses jogos são sempre um bocado complicados, é diferente de os ver e de os analisar. Portanto, eu estou um bocadinho fora desses jogos, pelo menos desta jornada. Muito bem, agora passamos aqui para o Rodrigo, Brasileirão A e B. Não sei se és alguma coisa para ver, sabe, Rodrigo. Já sabe, Brasileirão B não tenho nada. Eu ia no Vasco, mas o Vasco vai jogar lá em Manaus, lá na Arena da Amazônia, então para mim isso daí distorce um pouco o jogo. Seria um jogo bom para o Vasco, porque o Vasco está bastante pressionado já. Os jogadores, o Nenê volta, o Jorginho está pressionado, então seria um jogo para ganhar. Mas eu iria no Vasco se fosse em São Januário. Jogando na Arena da Amazônia, sinceramente, não... É engraçado, vejo aqui os jogos. Olha. Náutico, Brasil, Pelotas, um grande jogo. Goiás, Bragantino, Goiás, Aflito e tem que ganhar. Depois vês um Criciúma, Vila Nova. Depois vês um Joinville, um jogo sempre muito difícil em Joinville, com o Paysandu. Atlético Goianiense, Avaí, grande jogo. O Vasco com o próprio Londrina, o Oeste com o Ceará, o Paraná com o CRB. Bem, e para não falar do Bahia Tupi, com o Tupi sempre que joga, mas pronto. Enfim, eu acho que a Série B, esta jornada. E a volta era... do Goiás nem está bom. Então, outro jogo que me pareceria de valor, mas eu acho. Deixa eu passar um pouco aí, porque eu tô. Macaco velho fica com medo de botar a mão na cumbuca, né? Pois, claro. E acho que tens muita razão. Eu também não tenho nada para a Série B. Podes passar então para... Mas a Série A eu tenho. A Série A, força. Série A, amanhã a gente tem Cruzeiro e Ponte Preta. A Ponte Preta tem alternado bons e maus momentos, mas é importante a gente lembrar que no meio do Brasileirão agora, eles aumentaram as vagas para a próxima Libertadores. O que era um G4... quatro melhores e nenhum para Libertadores, virou um G6. Então isso deu um... É como se chegasse aí no campeonato de vocês e os três primeiros que vão para a Champions, não é? Sim. De repente fosse cinco no meio do campeonato. Ou seja, começa um novo campeonato. Não pelo título e tal, mas aquele bolo ali do meio... Fica mais entusiasmado, não é? Tem vários times. Por exemplo, até a Ponte, que tem 39... não, a Ponte sim, tem o Atlético Paranaense, que pode virar um G7, por exemplo, se algum desses times que estão à frente ganharem a Copa do Brasil, aí naturalmente essa vaga vem para o Brasileirão. E, então, assim, eu acho que até ali, até a Ponte, eu acho que são times ainda que sonham com alguma coisa, só que, assim, o Cruzeiro, esse jogo é muito mais importante para o Cruzeiro que para a Ponte. A Ponte está naquelas no meio da tabela, o Cruzeiro está na zona de rebaixamento, não é time para estar na zona de rebaixamento, tem um elenco, tem Sobis, tem Ábila, tem Arrascaeta, tem um time qualificado, só que não está conseguindo render. Se bem que, né, principalmente em casa, as dificuldades têm sido grandes. Aqui eu vou confiar mais no ataque do Cruzeiro, que eu acho muito forte. A defesa tem claudicado às vezes, mas eu acho o ataque do Cruzeiro muito qualificado, então eu vou de Cruzeiro over 1,5 gols. Rapaz de Cruzeiro. Over 1,5 gols? Isso. Ok. E aí a gente tem duas que vai ser public bet da rodada, como eu já discuti lá nos favoritos da rodada, que é América Mineiro e Palmeiras. Uhum. E Flamengo e Santa Cruz. São os dois melhores times do Brasileirão contra os dois piores. Uhum. Para piorar, o América Mineiro, que joga no Horto, geralmente, lá em Minas, no Independência, como o América Mineiro está rebaixado, ele está querendo salvar algum dinheiro no final dessa Série A. Então ele está vendendo os mandos de jogo dele. Está vendendo. Então o jogo não vai ser em casa, vai ser em Londrina. Londrina é uma região do estado do Paraná, no sul do Brasil, que tem torcida massiva do Palmeiras. Então a gente vai ter o estádio completamente lotado da torcida do Palmeiras.
Então a gente pode. Até o presidente do Atlético Mineiro recentemente deu uma declaração falando que é uma vergonha assim, isso, porque é praticamente uma inversão de mando, né? Que você sai da tua casa, onde você manda teus jogos, vai pro estádio que você vai dar toda a vantagem pro adversário. Somado a isso, apesar do Palmeiras não ter o Gabriel Jesus na seleção, acho que o Palmeiras tem time suficiente para vencer esse América Mineiro, que apesar de ter demonstrado alguma melhora em alguns jogos, já voltou a perder vários jogos seguidos e eu acho que não vai ser páreo pro Palmeiras. Eu vou de... Inclusive já tem prognóstico lá no top. Eu vou de Palmeiras mais ou menos um aqui. Muito bem. E o Flamengo? É, o mesmo raciocínio, gente. Não adianta. Eu acho que o Santa Cruz deu tudo nesse jogo último contra o Palmeiras. O time, infelizmente, deve ser rebaixado de novo aqui na... É, eu lembro, não sei, vou lembrar você no nosso preview, né? Inclusive, teve gente, o Pablo acreditou que o Santa Cruz ia bem. É, nas primeiras rodadas, o Santa Cruz chegou a liderar, mas claramente não tinha um elenco para segurar a bronca na Série A. Quando o Grafite se machucou e... outros jogadores ficaram disponíveis, a gente viu que é um elenco bastante limitado e realmente está com muita dificuldade. O Flamengo tem jogado bem, é um time bastante regular. Eu acredito que jogando, não é bem em casa, né, mas vai ser no Pacaembu e São Paulo. Mas isso tem sido uma constante no Flamengo. O Flamengo já jogou duas vezes no Pacaembu, não tá, por causa das Olimpíadas, não está tendo jogo no Rio praticamente, quase. Só em estádio pequeno. O Flamengo não tem jogado nesses estádios pequenos. Ele tem jogado pelo Brasil inteiro, então... tem sido uma constante, isso não é bem um fator relevante. De qualquer forma, o Flamengo tem torcido em todo lugar, já lotou o Pacaembu duas vezes em São Paulo com a torcida deles. Eu acho que o Flamengo é natural impor a superioridade do Flamengo aqui, eu também vou de Flamengo mais ou menos um. Ok, e agora faço uma pergunta, quem é o candidato ao título desta Série A? Arriscas aqui algum prognóstico futuro? Eu acho que o Palmeiras vai ganhar. O Palmeiras é que vai ganhar o campeonato? Sim, sim. Eu sei que é meio óbvio que ele está com uma vantagem de 3 pontos na frente, mas analisando a tabela, a forma atual, os elencos, eu acredito que o Palmeiras leve uma certa vantagem para manter essa distância e não ser alcançado. Muito bem. Muito obrigado, Rodrigo. É só esses jogos, né, porque essa rodada foi distribuída pela data FIFA, começou no meio da semana e está indo até domingo. Exatamente. Também mesmo jogos. Bem, Brasileirão Série B, ficámos completamente todos de fora, a Série A. E agora pergunto aqui ao Hugo, que ele falou que tinhas algo para a Segunda Liga. Sim, tenho aqui 1, 2, 3 jogos para a Segunda Liga. O primeiro é o Gil Vicente com o Olhanense. Eu estou no Gil Vicente em Dronobet. O Olhanense... este ano está um bocadinho aquém daquilo que nós conhecíamos do Olhanense, que já jogou na Primeira Liga. O Olhanense, por exemplo, perdeu em casa com o Benfica, foi jogar agora à casa da Cova da Piedade, também perdeu. O último jogo que ganhou foi para a Taça de Portugal com o Sacavenense, porque para a Liga a coisa não anda fácil. E vão jogar em casa de um possível candidato à subida, que está muito longe, mas pelo nome... seria um dos candidatos à subida, que é o Gil Vicente. Eu estive tentado a fazer aqui uma aposta em honra do meu amigo do Icy, mas não consigo. Ele tem coragem, eu não. Eu, se calhar isto, eu estou a ver isto em empate, mas a ganhar em alguém, eu acho que é o Gil Vicente. Acho que o Gil Vicente tem mais qualidade, joga em casa, e tem mais qualidade que este Olhanense. Portanto, eu estou em Gil Vicente, Dronobet. Ok. Mais... O outro jogo onde eu estou é no Aves com o Sporting B. É um jogo domingo, se eu não me engano. É aproveitar um bocadinho aqui os momentos das duas equipas. Ou seja, o Sporting agora parece que está a recuperar um bocadinho. Em termos atacantes, o Sporting sempre foi uma equipa que marcava o seu golo. Não marcou, por exemplo, só contra o Varzim, em casa do Varzim, que é uma deslocação difícil. De resto, marcou quase sempre. Os jogadores das Bs, como é óbvio, nenhum deles está convocado para seleções ou algo assim parecido. Temos só alguns na seleção sub-21 de Portugal, mas não são aqueles mais importantes. Portanto, acho que o Sporting tem capacidade para marcar golos. E o Aves é uma equipa que também nos últimos jogos, em 5 jogos para a Liga, em casa, sofreu e marcou sempre. Portanto, eu estou a ver aqui um jogo para golos. Não consigo dizer quem é que pode ganhar isto. Acho que o Aves está mais favorito para o jogo. Mas eu vou numa aposta que ambas marcam.
Oh, Hugo, que jogadores é da equipa A, ou aparentemente do plantel do Sporting, é que estão aí a jogar? Eu sei que o Douglas estava aí a jogar, já fez dois jogos, não já? Sim, o Douglas já fez. O Douglas, em princípio, deverá jogar este jogo, mas estou um bocado... É que vai jogar para a taça, não é? Porque ele vai jogar para a taça. Portanto, eu não tenho certeza se o João de Deus vai utilizá-lo ou não. Pois. Agora, temos o Bruno Paulista, por exemplo... temos o Matheus Pereira também, os pontas de lança que fomos buscar aquele jogador ao Porto, Leonardo Ruiz, se eu não me engano. Temos também o Ronaldo Tavares, portanto, em termos de, uhum. em termos de marcar golos, temos bons executantes. Na defesa é tal coisa, se o Douglas jogar, torna um bocadinho, a defesa um bocadinho mais segura. Se não jogar, é quase certo que o Aves poderá marcar lá em casa ao Sporting. Ok, eu até acho que o Douglas mais cedo ou mais tarde até se calhar salta para a equipa para titular, não? De maneira não, que eu, assim, não? O Douglas, eu vejo o Douglas um bocado como substituto do Coates. Não o vejo como substituto do Ruben Semedo. São jogadores muito mais idênticos, claro. São os dois altos, são aqueles jogadores de tipo visão que o Jesus gosta de ter nas equipas. Sim. Portanto, eu vejo como um substituto do Coates. Mas o Coates tem marcado golos, tem decidido jogos, tem estado bem, o Ruben também. A menos que haja alguma lesão, eu não estou a ver o Douglas a entrar tão cedo na equipa. Mas isto okay. É a cabeça dos Jesus. Não, é que se for assim, continua a jogar na equipa B. Pronto, é só por causa disso. Pois, nós temos o Paulo Oliveira, que para mim fazia muito mais sentido estar na B do que o Douglas, mas pronto, isto são coisas da minha cabeça. O outro jogo onde eu estou é o Vizela com o Santa Clara. Isto pode parecer um bocadinho maluco à minha aposta, mas eu vou um bocado na onda do Santa Clara. Ou seja, o Santa Clara iniciou a época com o Daniel Ramos, que entretanto foi para o Marítimo. Depois, entretanto, teve o Kim Machado como treinador. Chegou, disse que o Santa Clara era da equipa mais forte da segunda liga e que tínhamos que meter o Santa Clara na primeira liga. Fez dois jogos. O primeiro ganhou, o segundo perdeu aqui no Benfica. Chegou aos Açores e disse que tem um problema pessoal, tem que ir embora. Ok? Tudo bem? Vai para lá. Ok, está certo. Um problema pessoal. Que era o Belenenses? Dois dias depois estava resolvido e já estava a treinar o Belenenses. Pois, seja, é um problema pessoal. Houve logo uma comunicação do presidente do Santa Clara, e bem, a dizer que não foi muito ético da parte do Kim Machado estar a fazer o que fez. Não estamos aqui a pôr em causa se teve ou não teve problemas pessoais, que toda a gente os pode ter, mas dois dias depois de ter rescindido que o Santa Clara estava a treinar o Belenenses. Eu tinha dito aqui que o Belenenses, se o Belenenses tivesse perdido em Chaves, que o espanhol não ia continuar, e portanto verificou-se, e portanto foi treinar o Belenenses, que eu acho que tem tudo para fazer um bom trabalho. Portanto, voltando aqui à minha análise, o Vizela em casa é uma equipa complicada, é uma equipa que pode e acho que vai tornar o jogo complicado para o Santa Clara. Acho que o Santa Clara tem muita qualidade, mas eu acho que esta troca e baldrocas de treinadores, e isto nunca faz bem a nenhuma equipa. Eu sei que o Ricardo já disse muitas vezes que isto é sempre fogo de vista, estas coisas do troca de treinador e ficou sem treinador, então a equipa pode jogar mais ou menos, e até os pagamentos ordenados, quer dizer, eu sei que isso pode ser tudo verdade, mas eu acho que esta troca de treinadores não é boa para ninguém, essencialmente para o Santa Clara, porque os jogadores vinham com uma ideia de jogo do Daniel Ramos, depois passaram para o Kim Machado, e que eu saiba, ainda não tem nenhum treinador escolhido. Portanto, vão para este jogo ainda sem treinador, ou seja, não se sabe bem que tipo de técnicas e de táticas e de rotinas é que eles poderão ter. Portanto, eu neste jogo vejo algum valor a apostar no Vizela, essencialmente a jogar em casa. Portanto, eu estou no Vizela em draw no bet. Ok. Ronaldo, muito bem. Entretanto, temos tido aqui algumas tips também, não só em live, o Hugo, entre outros, também algumas tips que estamos a falar da 2ª Liga Portuguesa, do Satmara, também do Icy, aliás, acompanham muito esta 2ª Liga, já eu, um bocadinho mais de fora neste tipo de ligas, mas aproveitem que os nossos comentários, o nosso debate, porque assim chegamos a muita conclusão. Por exemplo, aqui o Aves Sporting, ambas marcam para o Icy. União da Madeira, handicap asiático 0. O Satmara diz que concorda aí na íntegra e diz que é certinho. União da Madeira, handicap asiático 0. O Satmara adverte, diz: Hugo, este Aves é candidato à subida. Lá está muito conhecimento desta 2ª Liga Portuguesa. Realmente é estar no olho, vê-se aqui muito, muito valor nesta 2ª Liga. E é uma questão de estarem atentos. Agora pergunto-me aos restantes companheiros da rádio,
e também em especial a ti, Rodrigo, se há mais alguma coisa. E Rodrigo, se tens o UFC? Tenho. Ok. Restante, companheiros, futebol, mais alguma coisa? Não. Não, só as Ilhas Faroé a marcarem mais 2,5 gols, mas isso não é para ficar... Off time. Mas isso não é para ficar na rádio. Estava. Off time é bom. Com essa aqui tu não musicavas, de certeza. Não, com certeza. Se acertasse ainda a profissão dos caras que iam fazer o gol, aí o gol... Estava feito. Caixa tava do mercado. Estava feito. Então, Rodrigo, voltando outra vez para ti, UFC, a gente tem o UFC 204, tem disputa do cinturão, dos médios esse final de semana. A gente vai ver o Michael Bisping, que é um inglês. A UFC vai ser na Inglaterra, contra um cara que é bastante veterano do UFC, o Dan Henderson. Ele já foi campeão do Pride, ele tem 46 anos, ou seja, lutador com quase 50 anos de idade, mas continua sendo bastante perigoso, como ele já mostrou na última luta dele contra o Lombard, que ele nocauteou o Lombard, que em tese é um dos top 10 lutadores da categoria. Michael Bisping contra Dan Henderson. Sim, já está. Eu vou arriscar no velhinho, eu gosto muito dele, e a mesma proporção que eu gosto dele, eu desgosto do inglês. Eu acho o inglês lutador, como você chama, um flop, uma farsa. Ele taca o cinturão não sei como, o Dan Henderson, ele é um lutador que ele não é muito versátil, só que ele tem um golpe que é devastador, assim. A direita dele é simplesmente devastadora, pode demolir um caminhão. Os nocautes que ele tem na carreira mostram isso. O Bisping é um cara que depende mais da movimentação, ele vai tentar ganhar por pontos, mas assim, eu tô imaginando o Bisping tem que fugir dessa direita dele durante 5 rounds, o queixo do Bisping também, não acho que é um queixo um pouco de vidro. Eu acho que se o velhinho conseguir encaixar uma ali, eu acho que é caixão e vela preta pro Bisping. Eu acho que eu vou arriscar o Dan Henderson, tá com umas vozes bem interessantes, e eu gosto do velhinho, acho que ele pode se aposentar com o cinturão aí. Muito bem. Uma outra luta que eu acho que vai ser bastante interessante é o Vince Saint-Preux. Isso, exatamente. O cara é um francófono, né? Ele entende até comigo falando, né? E Jimmy Manua. Eu vou de Vince Saint-Preux. Eu gosto do Saint-Preux, é um cara muito forte para a categoria. Ele é um cara que tem uma boa trocação, também tem algum jogo de quedas. O Manu é um lutador duro, sim, vai estar lutando em casa, mas eu acho que tecnicamente o Sampru está um pouco à frente. Eu vou na vitória do Sampru. Está registrado. Leonardo Santos e Adriano Martins. Leonardo Santos e Adriano Martins. Eu vou de Leonardo Santos. O Léo Santos está invicto ainda no UFC. Ele participou do Tour, foi campeão do Tour. É um lutador que tem o foco na luta de solo, mas também nocauteou o Kevin Lee na última luta dele. O Kevin Lee, que é um grande lutador de boxe, treina até com o Mayweather. É uma luta dura, são dois brasileiros que são bons no jiu-jitsu, tem uma trocação decente. É uma luta bastante dura, mas pelas odds oferecidas, estou vendo o valor no Léo Santos. Eu acho que ele é um pouquinho mais completo que o Adriano Martins. Está registrado, Léo Santos. É isso. O UFC. Uma vertente aqui trazida para o Rodrigo e às vezes o Ansem também, quando participa, gostam de opinar. E é importante também termos estas outras vertentes para podermos explorar este tipo de desporto. E fica aqui nas mãos muitas vezes do Rodrigo e também do Ansem quando ele participa. Bem, hoje cumprimos o nosso horário. Diz. Uma pergunta, tu não tens uma apostazinha aí guardada para o amigável agora do Santos com o Benfica? Santos e Benfica, despedida. Nem sei se tem odds para isso daí. Nem faço isso ainda, não, por acaso não foi. Eu acho que não vai ter, não, porque vai ter uns aposentados jogando aqui. O Léo, por exemplo, o Léo vai jogar, parece que 20 minutos no Santos, vai jogar 20 minutos no Benfica. O Benfica chegou ontem aqui, tá no hotel ali no, no, no
num hotel aqui perto da praia. Oh, Rodrigo, desculpa só, só uma coisa. Haver alguma aposta nisso, eu ia claramente, de olhos fechados, Léo a marcar a qualquer altura. Tiraste as palavras da boca. Eu acho que eles vão. Não vai ter marcador para esse jogo. Mas eu acho que eles vão arranjar um pênalti para ele marcar assim. Exato. É isso. Se tivesse odds, eu acho que não vai ter odds para esse jogo. Eu ia em gols, né? Porque esses amistosos festivos, com os dois times disputando o campeonato, mas claramente vindo totalmente relaxado aqui para homenagear um jogador, geralmente eles gostam de agradar a torcida, né? Com vários gols. Então, 2x2, 3x3, eu acho que vai ser um jogo mais ou menos assim aqui. O Santos colocou o preço dos ingressos lá em cima, tá? Tá pornográfico os preços aqui, nem sei se eu vou ainda, porque tá foda. Mas o Benfica tá no hotel aqui perto da praia. Se bobear, vou lá depois encher o saco. Depois você me ensina um xingamento aí pro time do Benfica, Hugo. Ah, eu meto no teu tópico, eu meto lá um videozinho dos meus amigos. Olha, o Ricardo em silêncio, ó. Ah, Rodrigo, eu simplesmente cumpro aquilo que o meu presidente disse. Não devemos falar dos outros clubes. Não, explicando, mas não, estava até pensando ali em especular, ver se eu vi algum jogador. O Jonas, né, meu ídolo no futebol, o Jonas, grande jogador. Mas ele tá ali. Vai ser legal, acho que vai ser uma festa legal aqui, vai ser bacana. Acho que o Léo para mim, acho que foi um dos melhores laterais esquerdos que passou pelo Benfica. E o Santos também, o lateral da escola do Santos. Não só, disseste maiores ou melhores? Estar honrado. Não, maiores ele é baixinho. Maiores não era, coitadito, ele era tão baixinho. E ele chegou a marcar gosto de cabeça, atenção, hein? Sempre grande jogador, sempre foi um jogador muito honrado, muito leal. É verdade. Ele saiu do Benfica e voltou para o Brasil, né? O Fluminense fez uma proposta para ele, assim, irrecusável. E ele recusou para jogar no Santos e nunca aceitou proposta nenhuma para encerrar a carreira aqui. E é um cara sempre muito honrado, assim. Hoje ele está já fazendo uns cursos aqui, provavelmente vai ser dirigente aqui do Santos, participar aí da direção. É um cara muito legal, né? Sim, senhora. Aqui uma pequena parte. Entretanto, vai começar os jogos, vai começar Portugal também. É, vamos lá, vamos ver. 19h45, vamos também deixar toda a gente ir embora. Muito obrigado àqueles que nos ouviram, fomos cerca de 24, 25. Nada mal para quem fala e para quem estamos a falar de seleções. E também não podemos descurar, o Campeonato Brasileiro continua a rolar, apesar de estamos assim um bocado, como diz o Rodrigo, na Série B de cabreiros, não é? Nesta Série B. Deixa-me só dizer uma coisa, Ricardo, que isto é importante. 1 minuto e 20 de jogo, Portugal já tem 2 cantos. Muito bem. Graças a Deus. Tudo contente, está tudo a correr bem. Espero que tenham aproveitado as dicas. Foram lá as contentes. E Portugal marcou. Pronto, é só por causa disso. E já agora quem é que marcou? Já agora diz. Sabes? Rapaz, não sei. Eu, por acaso, não estava a ver o jogo. Vi agora aqui de repente. Foi já. O Cristiano Ronaldo. Foi o Cristiano. Lá está, olha. Primeiro é Cristiano. Possível. Pronto. Com um passo do Ricardo Pereira. Agora isso é complicado. Vamos lá ver se isto acaba 7-0 ou 15-0. Tu chegaste a registar que marcava mais na segunda parte? Isto é que é chato para isso. Pois, Portugal, Andorra, sim. Mas chegaste a registar isso? Está a registrar. Tem calma, o jogo ainda não acabou. Vamos ver. Claro, sim. O jogo ainda não acabou. 6 na primeira, 7 na segunda. Exatamente. Ora. Não, vai ficar 3-0. É verdade. Na segunda parte entrou o Gelson, pá, e aquilo que me carrego. Exatamente. Não é, pá, deixa lá ver, até ponho o gajo a marcar se for preciso. Jesus. Muito bem. Bem, mais uma vez obrigado. Fomos, como estava a dizer, 24, 25 ouvintes. Também todos aqueles que participaram aqui no nosso live, a escrever, a interagir connosco, a dar também os seus palpites. Agradecer também ao Rico Silva, que entretanto teve que sair, pode continuar connosco até o fim da emissão. Mais uma vez, obrigado, Hugo. Parabéns mais uma vez pela tua prestação na última emissão. Também ao Rodrigo, obrigado mais uma vez. E também ao Mr. Evan, obrigado também pela tua disponibilidade, pelas tuas dicas aqui no nosso podcast, habitualmente às terças e às sextas. Vou passar a palavra para cada um de vocês para despedir o nosso vasto auditório e depois dar encerrado esta emissão. Hugo. Epá, eu só tenho a agradecer a disponibilidade que vocês me deram de poder participar. Peço imensas desculpas por ter chegado atrasado, mas isto são contingências.
De resto, desejar um bom fim de semana a todos, umas boas apostas, que corra tudo pelo melhor e cá estaremos na terça-feira para falarmos outra vez. Portanto, um grande abraço a todos. Muito obrigado, Hugo. Rodrigo. Vou mandar um abração rápido aí para todo mundo, senão quando vocês forem ver o jogo de Portugal já vai estar 5-0. Já está 2-0, Rodrigo? 2-0. Estou falando? Agora o Mr. Everton vai falar, vai estar 5-0 já. É. E o Cristiano Ronaldo voltou a marcar. Olha, lá está, uma aposta já está certa. Cristiano Ronaldo a marcar 2 ou mais. Olha, já. Jesus. Muito bem. Mr. Everton. Também, pá, também agradecer a oportunidade. É um gosto, pá. Às vezes uma pessoa não consegue estudar tanto os jogos como sequer devia, pá, mas o tempo não estica para tudo e muitas vezes tem que ser às vezes um bocadinho mais com a intenção do que com o estudo, mas pronto, opa, isto, nós também aqui para mais do que um jogo, felizmente temos sempre abundância, temos sempre duas, três tips, e eu acho que o que deve fazer quem nos ouve acho que não deve seguir ninguém de olhos fechados, não é? Deve apenas ver as tips que se lançam e ver com quais delas se identifica e buscar valor nessas tips. Por isso acho que a diversidade que nós damos é boa. E eu fico às vezes muito contente quando vejo que temos 3 e 4 tipos diferentes para o mesmo jogo. É muito bom. E acho que todas as opiniões são válidas e vamos em frente. Acho que vamos sair vivos destes jogos de seleções, que é como o Ricardo diz, são assim jogos um bocadinho pouco a sério, não é? Eu percebo o que é que ele quer dizer com isso. Venham daí os campeonatos e há de correr bem. Muito obrigado a todos e um abraço. Bom fim de semana. Muito obrigado, Moçarama, mais uma vez a todos, Hugo, Rodrigo e também Rico Silva e a todos aqueles que foram participando. Mais uma vez, um grande abraço, bom fim de semana, boas apostas, cuidados, gerem bem essas vossas bancas. Não esqueçam de passar pelo nosso portal, agora com uma aplicação para o Android e também para quem tem o iOS, quem tem iPhone. Podem jamais têm desculpa para se afastar do nosso portal e também agora com o tal portal que jamais têm desculpa para se afastarem também do nosso fórum e também um olho muito, muito, muito especial nos destaques que temos, não? Nos artigos que temos nos destaques nas apostas online e desportivas no nosso portal, artigos interessantes, um deles da Anaon, um comunicado que a Anaon anunciou à imprensa desportiva e não só à imprensa nacional, relativamente ao atraso da regulamentação para as apostas. Penalti para a Bulgária. Oi. Ai, Jesus. Oi. Oi. Vocês acabaram com a França, traumatizaram os homens, que eles não conseguem mais jogar bola depois. O gajo vai falhar. Isso. Então, não passem por lá. Temos aqui também apostas do treinador a ser o próximo treinador a ser despedido da Premier League. Também os jogos que estão a ser armados na China. Entretanto, muitos artigos aqui em destaque. Acompanhem isso também na vossa app do Android. Vocês recebem notificações assim que um artigo ou que um prognóstico fica ativo. É uma questão 0-1, acho eu, não é? Por isso, 0-1. Ah, bom. Por isso, vocês recebem sempre a notificação. Para isso têm que ir ao menu, ir à parte das configurações, ativar aquilo que vocês querem receber essa notificação, para estarem sempre por dentro do que se vai lançando durante o dia, durante a semana. No nosso portal. E depois no portal, claro, ir acompanhando sempre aquilo que se vai dizendo no nosso fórum, às vezes com tipos interessantes no nosso live. Acompanha. Bem, não vou alongar muito mais. Bom jogo. Portugal ganha 2-0, 2 gols de Cristiano Ronaldo. Mais uma vez, obrigado. Um grande abraço. Até terça, à hora do costume, às 18, para mais um podcast do Aposta Ganha. A lista, entretanto, fica disponível para todos poderem ler e reler e depois ouvir. Relativamente ao som e imagem, agora no YouTube demora mais um bocadinho porque eu tenho que compilar tudo isto e o programa é um bocadinho lento a fazer esta compilação, mas assim que estiver disponível no YouTube, basta clicar lá no subscrever, vocês também recebem uma notificação a dizer que já está disponível. Por isso, mais uma vez, um abraço, bom fim de semana. És tu. Está a chegar o novo podcast Aposta Ganha. O único que te oferece as melhores análises às apostas desportivas, transmissões ao vivo, antevisão dos melhores jogos, convidados especiais, picks, tips e muito mais.
Este é um conceito inovador que vai revolucionar a tua forma de apostar. Prepara-te. No final, quem ganha és tu. Aposta Ganha, o teu portal de prognósticos desportivos. E é a equipa com a odd mais alta de 5 que está a dominar o jogo. E é, e vai ser, e é mesmo, remate e... o gol! Prepara-te, o podcast Aposta Ganha está a chegar. Aposta Ganha, o teu portal de prognósticos desportivos.